Unifam, direção professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Rede de supermercados Store, um perto de você. Tradição, qualidade e constante inovação. Vaz Café, 41 anos espalhando sabor e emoção. Venha conhecer a nova loja Bazar Professor Alcides Mil Esportes. As melhores marcas em produtos esportivos e acessórios você encontra aqui. Bazar Professor Alcides Mil Esportes, Rua 3, Centro. Unifam, direção professor Alcides, um nome de confiança em Goiás.
Atenção, galera do futebol. Boa tarde. Estamos chegando para mais uma transmissão FGF TV. Imagens ao vivo, estádio Arapucão, cidade de Jataí, a pouco mais de 300 quilômetros de Goiânia. É aqui no sudoeste do estado que teremos uma verdadeira decisão daqui a pouquinho, às 4 da tarde. Tem jogo envolvendo Jataiense e Centro-Oeste. Imagens que você já acompanha do bonito estádio Arapucão, Nelson, aliás, Jerônimo Ferreira Fraga, a galera que fez uma movimentação intensa aqui em Jataí para esse jogo decisivo. E daqui a pouquinho voltaremos em definitivo, aí sim para tratar de todos os assuntos dessa partida que vai definir o segundo time para a elite do futebol goiano em 2024. Goiatuba foi campeão goiano ontem, vencendo o Jaraguá 4-2 em Goiatuba, numa festa magnífica. Inclusive com mais uma transmissão 100% da FGF TV. Sou Eric Maravilha e daqui a pouquinho a gente volta com todos os detalhes dessa partida decisiva que vai carimbar mais um classificado para a elite do futebol goiano. Jataiense, Centro-Oeste ou Anapolina? Daqui a pouco a gente volta em definitivo, FGF TV, na divisão de acesso 2023. Tradição, qualidade e constante inovação. Amor e dedicação pelo que fazemos são os ingredientes presentes em cada produto Vascafé, que fazem parte do dia a dia dos consumidores de Quirinópolis, região e do exterior. Somos hoje a única marca do Brasil que possui o selo Kosher, o qual é dado pelos judaicos quando o assunto se trata de qualidade em café, assim como outros selos, como Café do Brasil, Café do Cerrado e também a Bic, o qual tem a garantia de um café puro. A empresa que preza pela fomentação do comércio local vem dando oportunidades de trabalho na área de inclusão. E além disso, garante também o bem-estar de todos os colaboradores. A família Vascafé está presente não somente no trabalho, e sim em viagens e confraternizações entre a equipe e familiares. E o responsável de toda essa história de 41 anos de sucesso se chama Vanderlan Alcântara de Souza, o qual fundou a Vascafé no dia 1º de abril de 1982, o simples engraxate, o qual cresceu e transformou a sua marca em referência. Vascafé, 41 anos espalhando sabor e emoção. Rede de supermercados Store, um perto de você. Conhecer a nova loja Bazar Professor Alcides Mil Esportes. As melhores marcas em produtos esportivos e acessórios você encontra aqui. Tudo em papelaria e materiais de escritório. Tradição e qualidade Professor Alcides. Uma enorme variedade no estilo dos bazares que já temos. A maior diversidade de produtos, qualidade no atendimento e os melhores preços em até 4 vezes sem juros. Bazar Professor Alcides Mil Esportes. Rua 3, Centro. Somos a TBM Telecom, internet confiável e inovadora que conecta residências, empresas e condomínios em Jataí há mais de uma década. Oferecemos conexões rápidas, estáveis e seguras, com uma ampla rede de fibra ótica. Nossa equipe é formada por profissionais prontos para oferecer suporte técnico especializado e atendimento personalizado. Investimos em inovação constante, trazendo soluções cada vez mais acessíveis para manter
nossos clientes sempre conectados. Junte-se à TBN Telecom e experimente a diferença de uma conexão de qualidade com um parceiro comprometido. TBN Telecom, conexão que surpreende. Domingo 22 de outubro, domingo decisivo, imagens do estádio Jerônimo Ferreira Fraga aqui em Jataí. Daqui a pouquinho, 4 da tarde, Jataiense Centro-Oeste. São duas vertentes, né? Time tradicional de 71 anos da Jataiense contra a nova geração do futebol moderno, o Centro-Oeste, uma SAF recém-montada e que está disputando uma vaga para a elite do futebol goiano. Só para explicar para você que está se ligando com a gente aqui na FGF TV, muito boa tarde, senhoras e senhores. Se a Jataiense vencer, carimba a sua vaga para a elite do futebol goiano na próxima temporada. Se o Centro-Oeste vencer aqui no Arapucão, carimba a sua vaga. E se tivermos um empate e no outro jogo em que a FGF também está transmitindo em Anápolis, entre Anapolina e Santa Helena, a Anapolina vencendo, é a Chata que fica com a vaga. Portanto, em cartaz, uma tarde de domingo emocionante. E a partir de agora vamos apresentando a equipe show de bola aqui da FGF TV. Vamos lá embaixo para vivenciar essa atmosfera. Repórter Dayton Lima, para nos repassar os detalhes, a expectativa, como é que está essa atmosfera aqui em Jataí, no sudoeste do estado de Goiás. Boa tarde, Dayton. O clima é quente em todos os sentidos por aqui, viu? Boa tarde, Eric Maravilha. Boa tarde, Milton. Boa tarde, amigos da FGF TV. Praticamente tudo pronto. Daqui a pouquinho a bola rola. E quando eu digo que o clima é quente, porque só a vitória interessa para as duas equipes, Eric. Pensa num jogo que vai ser muito pegado. E eu digo isso porque já tivemos agora há pouco bate-boca entre dirigentes por aqui. Os nervos à flor da pele. Tudo indica que será uma grande partida, Eric. Sem dúvida, Dayton Lima, nosso repórter que vai vivenciar, trazer esses detalhes, os bastidores de um jogo tão importante nesta competição promovida pela FGF TV. Aliás, saudamos aqui Ronei Freitas, presidente da Federação Goiana de Futebol, está nos acompanhando, aliás, toda a cúpula da Federação Goiana de Futebol envolvida nesta última rodada decisiva. E é claro que esse jogo aqui, o talvez mais importante da rodada, porque é daqui que vai com certeza sair a outra equipe classificada, já que o Goiatuba ontem venceu o Jaraguá por 4-2. Deixa eu trazer o boa tarde do nosso comentarista, que vai apimentar esse jogo para você, ligado aqui na FGF TV. Só não posso deixar de falar do Feirão Superbola neste mês de outubro, a Casa do Futebol. Vascafé, 41 anos de sabor e emoção. Unifam, diretor professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Supermercado Story, uma loja perto de você. Bazar Professor Alcides e Milton Esportes. Mil Esportes, a maior linha de artigos esportivos em Goiás. Milton Bueno, aliás, obrigado pelo convite, muito boa tarde para você. Como é que você está vivenciando essa atmosfera aqui em Jataí para esse jogo decisivo? O que você pode prever para o nosso telespectador neste momento, Milton? Boa tarde. Boa tarde, meus amigos, boa tarde, meus irmãos, boa tarde você da FGF TV, encerrando o campeonato da divisão de acesso, talvez um dos melhores campeonatos já feito até agora, envolvendo-se 8 cidades, cidades grandes, né, como essa, como Jataí, como Goiatuba, como Anápolis, como Guapó, como Nerópolis, né, como a própria Aparecida, né? Então nós temos aí grandes times, né, que convivendo, vivendo uma divisão realmente muito especial.
e nós não podemos dizer também, deixar de fazer, de falar em Santa Helena, né, que é outra cidade que também, todas elas já disputaram a primeira divisão, menos o SAF que tá, e Aparecida que está chegando agora, mas mesmo assim o Centro-Oeste, o SAF faz um trabalho e vem a divisão. Jogo importantíssimo. Como é importante? Aqui só a vitória interessa os dois. O empate fica fora. Olha que coisa impressionante. Ninguém vai querer empatar um jogo importantíssimo, porque se empatar e a Napolina ganhar, ela classificará. Então, quer dizer, não quer. Mesmo o empate favorecendo ao time do Centro-Oeste, mas aí quem tem que perder é ou empatar a Napolina. Então, o Centro-Oeste joga com dois resultados e a Jataiense com um e a Napolina torcer para o empate aqui. Coisas mais difíceis, mas pode acontecer. No futebol tudo acontece. E lembrando que a FGF TV, dirigida aí pelo Rodney de Freitas, diretor executivo André, o vice-presidente Yuri Pita, o diretor de futebol Leonídio José dos Anjos e o financeiro Leuri e toda a diretoria, Roberto Sampaio, Paulo, Caio, Edson, Rony, né, Patrícia, né, todos aqueles que fazem parte da FGF TV, nossos abraços, porque nós estamos fechando com chave de ouro, e chave de ouro principalmente com esse grande narrador, e é repórter, é narrador, é tudo, é Eric Maravilha, e o Dayton Lima estreando aí na FGF TV, nosso muito obrigado, e a parte técnica aqui com Alex Alves e também com Renato Marques e também o Helder. Que é o Eudes. Elvis. Então um abraço ao Elvis também, que hoje está lá embaixo, cinegrafista da FGF TV. Então muito obrigado a vocês todos. Foi realmente com 250 mil visualizações até ontem. Então é uma coisa impressionante a FGF TV. E muito obrigado, Eric, né, que a gente conhece bem. É um profissional de mão cheia. E nós estaremos aqui fazendo esse jogo, que é muito importante para a cidade de Jataí e para o Campeonato Goiano. Essas belas imagens da nossa equipe técnica aqui no estádio Arapucão. Gramado perfeito. Aliás, Dayton, gramado não dá para bater na canela, né? Porque realmente se a bola bater na canela, gramado em ótimas condições. Aí você já vê imagens de jogadores reservas indo já para o campo de jogo. Daqui a pouquinho as escalações, daqui a pouquinho também as movimentações em campo, os técnicos Luiz Carlos Vinck, que inclusive já comandou a Jataiense, tem uma larga experiência. Do outro lado, Vladimir Araújo, que é conhecido aqui em Jataí como bombeiro, que sempre apagando o fogo, já que, para quem não se lembra, no início do Campeonato Goiano, a Jataiense teve muitas dificuldades e respirou os ares da zona de rebaixamento. Teve um crescimento muito grande na reta final, são 5 vitórias seguidas que o credencia a disputar o acesso esta tarde contra esse forte Centro-Oeste, que teve uma campanha mais regular, sempre brigando. Aí as imagens do Vladimir Araújo junto com o Sultan lá com a Raposa, está brincando o Vladimir Araújo, sentindo essa atmosfera magnífica aqui no estádio Arapucão. Aí as imagens captadas na FGF TV. Bom, lembrando que a rodada segue, é a última rodada. A Napolina e Santa Helena se enfrentam também às 4 da tarde lá no estádio Jonas Duarte. Só para repetir, a Napolina vencendo terá que torcer por um empate neste jogo aqui em Jataí. Teremos também Aparecida e Aceve, esse jogo Aparecida. Teoricamente é Aparecida, né? E o Aceve, esse jogo lá no Aníbal Batista de Toledo, teoricamente esse jogo já não comporta mais nenhum resultado para as equipes. A Aparecida, né, caiu, né? E o Aceve continua. E o jogo ontem, que você esteve na transmissão, uma festa lindíssima, né, Milton? A consagração do Goiatuba campeão goiano da divisão de acesso. Maravilhosa festa, parabéns a todo o pessoal de Goiatuba. E que realmente ontem fez uma festa vibrante, lotado o estádio, mulheres não pagou, muita criança. Aliás, uma festona que a FGF fez, juntamente com toda a diretoria do Goiatuba, que fez um trabalho excelente, né? Desde o início, né, e que fez aqui, vou dizer para vocês, aqui não está longe não, hein? Fazendo uma senhora festa aqui, com fogos, com fumaça, né? E muito bom, e a torcida vibrando, vibrando mesmo, como vocês estão vendo. Então, realmente muito bom aqui em Jataí. É a expectativa de público aí, que de mais de 3 mil torcedores.
aqui no Arapucão para esse jogo decisivo. Centro-Oeste também, que é uma forte equipe. Aliás, um abraço para todos da cidade de Nerópolis que estão nos acompanhando neste momento, torcendo para o Centro-Oeste, uma força dessa nova geração. Hino Nacional, daqui a pouquinho as escalações e daqui a pouquinho os técnicos. Ah, já tá me avisando aqui, ó. O Dayton Lima tá com o Vladimir Araújo, é isso? Vamos lá embaixo. Alô, Dayton Lima. Vamos lá, professor Vladimir Araújo já tá por aqui. Professor, a expectativa é muito grande. A gente vem, pressão da torcida, jogo extremamente importante. Qual a proposta de jogo para hoje? Boa tarde. Boa tarde, né? Primeiramente, agradecer o apoio da nossa torcida, né, que veio. Acreditou na equipe, né? Então, vamos procurar fazer o melhor dentro de campo. Um grande adversário que é o Centro-Oeste, uma equipe muito forte também. Mas dentro da nossa cara tem que tomar a iniciativa do jogo para buscar essa vitória e automaticamente o acesso. Boa sorte, obrigado professor. Daqui a pouco, Eric, a gente traz também as palavras do técnico do Centro-Oeste. Daqui a pouquinho então o Dayton Lima com o Luiz Carlos Vink. Vamos às escalações então, enquanto isso. Vamos apresentar escalações de Jataiense Centro-Oeste. Olha, TB1 celulares, hein? Para você que está precisando de um iPhone, iPhone 8, apenas R$ 899 na TB1 celulares aqui em Jataí. As escalações, vamos lá? Vamos com a escalação então do time da casa, Associação Esportiva Jataiense. O Ellerson é o goleiro com a 1. Pela direita, Cauã 14. Os zagueiros William Mineiro com a 3 e Alagoano com a número 4. Pela esquerda, 6, Cezinha. Meio campo da Jataiense com Luanderson 13, 15, Gabriel Pierini, 10, Felipe Baiano. E no ataque, 7, Wellington e 11, Fidel e 9, Gonzalo. Técnico Vladimir Araújo. Essa escalação da Jataiense, time verde, posicionado neste momento ao lado direito de seu vídeo. Vamos à escalação dessa força nova. SAF Centro-Oeste. Luan é o goleiro com a 1. Pela direita, Paulo Índio, 22. Os dois zagueiros, Valdson, 3. Eduardo Melo, 4. Ramon pela esquerda com a número 6. Meio campo do Centro-Oeste. Vinícius, 5. 8, Peçanha. 10, Gabriel Lima. No ataque, número 25, Gustavo 25, é o nome dele. 11, Franklin e 21, Iago, experiente técnico, ex-lateral da seleção brasileira, Luiz Carlos Vink. Que, aliás, está agora com o nosso repórter Dayton Lima. Vamos lá, ele está por aqui já, expectativa muito grande, professor Luiz Carlos Vink. A gente fala de uma campanha muito positiva até aqui. Qual a proposta de jogo para hoje para consolidar essa campanha? Boa tarde. A equipe nossa sempre foi uma equipe propositiva, né? Ainda mais jogando comigo. Então é uma equipe propositiva que vai jogar o jogo. Quando perder a posse de bola vai ter o perde, pressiona rápido, né? Mas é uma equipe que quer o jogo. Eu acho que o público que veio, em bom público, né? Um estádio bom, um gramado bom, precisa valorizar e ter realmente um belo espetáculo de futebol. É isso que nós queremos. Boa tarde, boa sorte. Obrigado, professor. É isso aí, essa é a proposta do jogo do Centro-Oeste, que inclusive já está em campo. Valeu, obrigado, Dayton Lima. Pelo menos assim, mostrando uma cara de jogão, né? Uma cara de jogo fundamental e de jogo emocionante. Vamos à arbitragem então, confirmando a arbitragem, Eduardo Tomás é o árbitro, experiente Eduardo Tomás, Thiago Gomes e também o Márcio Marques, o trio de arbitragem com o Jean Carlo hoje na assistência, sendo o quarto árbitro. Então, um trio de peso para um jogo de peso, né, Milton? Ah, o Eduardo Tomás é um dos melhores árbitros do estado de Goiás, sem dúvida nenhuma. Thiago Gomes, um dos melhores bandeiras também do estado, tá aí. É, e o Márcio Marques não é diferente, o Jean é uma renovação muito boa que está fazendo na federação, está aí presente como quarto árbitro. E a promessa, o Eric, sem dúvida nenhuma, de um grande jogo. Está aí o Luiz Vink jogando, disse que vai jogar para o ataque, vai jogar para o positivo, vertical, quer dizer, vai jogar. E quando perder, vai marcar. E o Jataiense não é diferente. E lembrando que o SAF só houve uma mudança, né, que entrou aí o Franklin, né, e que pode melhorar, inclusive, porque não é mais atacante. E o Jataiense praticamente o mesmo time. Então nós teremos aí, sem dúvida nenhuma, Eric, é um grande jogo. E esse jogo promete, e pelo que nós vimos, pela torcida, pela vontade, pelos gritos, pelo foguete,
está entusiasmado e eu acredito, jogadores motivados. A única coisa ruim nisso tudo, mas que vai ficar quente, é o sol aqui, né? É o sol para todo mundo e para um cada um. Aliás, a previsão neste final de semana no estado de Goiás é, sem dúvida alguma, o mais quente do mundo. Inclusive, teremos aqui uma expectativa de mais de 40 graus. E já tá aí que o clima é bom, né? É ótimo aqui, por sinal, até porque... É a cidade que mais faz frio em Goiás. É, aqui é quando faz frio pra valer. Quando esquenta, meu amigo, também esquenta pra valer. Estamos no sudoeste do estado de Goiás, bem próximo aqui ao Mato Grosso. Jataí, que é uma das cidades que mais se planta hoje no Brasil. Tanto milho, soja, um dos maiores produtores, sem dúvida, aqui de grãos do Brasil é essa região. Bom, a galera já está participando aqui, ó, Hudson Prado, saudando o poderoso Goiatuba, o azulão, campeão goiano da divisão de acesso. Paulo Otávio também está no nosso chat ao vivo aqui na FGF TV. A gente vai aproveitando para mandar um abraço a Denevaldo Rodrigues, grande narrador. Vamos, Raposa! A Fernanda Ferreira, Centro-Oeste, valeu Fernandinha, Guilherme Silva Oliveira também participando, as duas equipes fazendo aquela última corrente, vai começar o jogo, é decisão, a equipe que vencer aqui hoje carimba sua vaga para disputar a primeira divisão do Campeonato Goiano, logo ali em janeiro de 2024, aí ó, você já vê as imagens da nossa equipe técnica, belas imagens aqui desse belo gramado do estádio Arapucão, as duas equipes fazendo aquela rodinha. Aquela motivação. Mandar um abraço pro Marola. Ele tem três times. Tem três times. Trindade, Aparecidense, mas ele disse que número um é do patrão dele, Jataiense, que trabalhou muitos anos com o Maguito, né? Todo mundo sabe. Então um abraço. E o Salles, da família Salles aqui de Jataí, que está nos acompanhando, todo mundo lá na casa dele. Grande Salles, ele também torce pro Fluminense, rapaz. Está feliz da vida com o Flusão. Na reta final da Libertadores da América. É isso aí, você pode participar no nosso chat aqui, na medida do possível a gente vai... Olha o Bebeto mandando um abraço pro Milton Bueno, rei do pão de queijo, valeu Bebeto, mandando um grande abraço para você, te chamando do rei do pão de queijo, grande Rogério Mancini, um abraço ao Rogério Mancini também por aqui, e a expectativa desse jogo que é fundamental para definição do próximo classificado para a elite do futebol goiano. Imagens do estádio Arapucão, tá tudo pronto, Eduardo Tomás. Ao lado direito de seu vídeo está postada a Associação Esportiva Jataiense. Do lado esquerdo está o Centro-Oeste, essa nova força do novo método, digamos assim, de trabalho, que é SAF, né? Que é um trabalho organizado, onde a maioria das equipes SAFs são organizadas, né? Investem porque querem fazer um futebol profissional. Então aqui a gente está tendo duas gerações, né? A tradição da Jataiense contra esse novo método de trabalho empreendedor que é a SAF do Centro-Oeste lá de Nerópolis. Eduardo Tomás apita! Começa a grande final, digamos assim, desse jogo envolvendo Jataiense e Centro-Oeste. Seja bem-vinda, bem-vindo, senhoras e senhores. Bola que pertence a Jataiense, já ali pelo lado esquerdo com o Cezinha. Se aproxima também ali por ali o Alagoano. Os dois zagueiros da Jataiense, experientes, né? O Alagoano, que é um dos artilheiros, inclusive, da Jataiense. Eduardo Tomasa marca a primeira falta do Fidel. Ali no Eduardo Melo. Falta pelo lado direito. Primeiros minutos de jogo aqui no estádio Arapucão. Centro-Oeste todo de branco, né? E a Jataiense toda de verde. Aqui no Arapucão. Bola lançada na área, tira de lá Alagoano. Sobrou para o Centro-Oeste aqui pela direita. Tenta a jogada por ali agora. O Peçanha. Boa jogada pelo lado direito, Paulo Índio. A bola teria batido ali na defesa da Jataiense. Neste momento sentindo ali o jogador do Centro-Oeste. Primeiros movimentos aqui no estádio Arapucão. Imagens da FGF TV nesta última rodada eletrizante e emocionante da divisão de acesso do Campeonato Goiano. Prepara-se Paulo Índio. Será que vai colocar na área? Paulo Índio na área. Rebate de lá o William Mineiro.
Tira também a zaga da Jataiense por ali com o Anderson. Gonzalo, um dos artilheiros do Campeonato Goiano. Tenta o domínio por aqui, Fidel. A bola escapa, Centro-Oeste novamente sai trabalhando, triangulando a jogada pela direita. Vem Peçanha. A bola sobrou com o Gustavo, 25. Lançamento nas costas pelo lado esquerdo. Surgiu por ali o lateral esquerdo agora, Eduardo. Ajeita para trás um chute. Desviada na zaga, o Wellington recupera para a Jataiense. Arremesso manual lá pelo lado esquerdo. 0 a 0. Se aproxima o Ramon Pereira. Arremessa a bola na grande área. Momento de expectativa. Tira Alagoano. Tenta manter uma posse de bola o Centro-Oeste no campo de ataque. Eduardo Tomás já marca falta em cima do grandalhão. Mais de 2 metros de altura. Gonzalo. FGF TV na divisão de acesso Goianão 2023. Unifam, direção professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. A Jataiense tenta aqui o primeiro movimento na linha de ataque. Mas a bola sobra para o Centro-Oeste, prepara-se para o arremesso Paulo Índio. Gesticula por ali. No tapete, aqui no gramado do estádio Arapucão, Paulo Índio arremessa a bola, linha de ataque. Tenta a jogada, rápida por ali agora, o Iago. A bola sobra para o Wellington. Meio estranho na bola, uma trivela. Tenta o domínio por ali o Fidel, mas o Eduardo Tomás pegou uma falta do Gabriel Pierini. Tem pressa o Centro-Oeste, 0 a 0. É jogo decisivo. Quem ganhar estará na primeira divisão já a partir de janeiro do ano que vem. Tenta o Gustavo, 25. Tirou de lá o Cezinha. Gonzalo dominou e ajeita para o Wellington. Tenta a primeira vez a Jataiense passar a linha do meio campo. O Wellington com a bola pelo lado direito. Vem na cobertura por ali. Agora o lateral esquerdo, o Ramos, o Ramon. Vem o Wellington, tenta o cruzamento. A bola foi completamente pela linha de fundo. Tiro de meta que pertence ao Centro-Oeste. Evidente que no começo de jogo, né, Milton? As equipes se estudam, né? Elas se estudam bastante, porque é um jogo de um alto risco também, e mental também. Né? É, não tenha dúvida, Eric. Me lembrou bem, porque ninguém quer arriscar para não levar o gol, né? Essa é a primeira meta. Mas também só o não marcar gols não interessa nenhum dos dois. É, a não ser o time do Centro-Oeste, mas depende do resultado que pode correr o risco. Então é jogo para vitória. O Centro-Oeste começou um pouquinho melhor, mas a Aparecidense já adiantou. E olha lá, Aparecidense. Desce a Jataiense com Gonzalo, escapou dele. Desculpa, Jataiense. Feirão Superbola no mês de outubro, a Casa do Futebol. Você não pode perder. Tiro de meta não, a bola está nas mãos ali do goleiro Luan Meirelles. Não tem pressa, agora sim. Tenta a linha de ataque. Bola passa, vai toda a extensão indo pela linha lateral. Cezinha tá na bola. Belas imagens aqui do estádio Jerônimo Ferreira Fraga, Arapucão em Jataí. Divisão de acesso do Campeonato Goiano FGF TV. Alagoano com a bola. Inverte pelo lado direito. Cauã, que é lateral esquerdo, tá improvisado lá na direita. Olha a bola sobrando. Vai brigar Gonzalo. Vem o zagueiro. A galera pede ali uma falta. O Eduardo Tomás manda seguir o jogo. Domina Fidel. Tenta o movimento Fidel. A bola sobra com Pierini. Alagoano. O Wellington recebe a bola já no círculo central. Trabalha Jataiense. Passa Cauã. Tenta o drible Cauã. Recebe a falta. Atenta a arbitragem. Eduardo Tomás marca falta a favor da Jataiense. Vascafé, 41 anos de sabor e emoção. Galera participando aqui. O Guido Valentim participando. A Larissa Cabo, pra cima Centro-Oeste. Gilberto Barbosa de Moraes, parabéns ao Goiatuba. É verdade, Goiatuba campeão da divisão de acesso. Uma vitória arrebatadora ontem. 4-2 lá em Goiatuba. Parabéns a toda a Goiatuba.
Falta que pertence a Jataiense pelo lado direito. Me parece que é o Perini que está na bola. Exatamente. Gabriel Perini, bola a lançada. Gonzalo de cabeça. Ele buscava o canto baixo ali do Luan Meirelles. A bola foi à direita e é tiro de meta que pertence ao Centro-Oeste. Se acompanhando o trabalho técnico e o replay da jogada. Ele é muito alto, né? O Gonzalo tem mais de 2 metros de altura. Bola aérea tem uma facilidade maior quando o cara é gigantão. Acho que né? É 2,02 metros, parece 2,04 metros. Eu lembro que... outra coisa, por ser grande, ele é técnico também, né? Tem facilidade de dominar, facilidade... Mas é muito bom jogador. Aliás, os dois centroavantes, artilheiro, né? Tá exatamente. Aí o Gustavo, 25, e, com 8 e ele com 5. É isso aí. Desce o Centro-Oeste pelo lado direito, tira de lá Cezinha. Bola vai sobrando ali na linha de ataque, furou o zagueiro e sobrou. Gonzalo recebeu pelo lado esquerdo, tem espaço. Fica na marcação por ali o Paulo Índio. Gonzalo volta a bola para Fidel. Tenta o drible, Fidel recebe falta. Falta dura, inclusive, ali do Vinícius. Falta pelo lado esquerdo em frente ao técnico Luiz Carlos Vinck. Você conferiu no replay aqui nesse belo trabalho da equipe técnica da FGF TV. Jataiense tenta chegar novamente agora com essa bola que será alçada dentro da grande área. Gabriel Perini e Cezinha, ambos na bola. Negocia o Gabriel Perini, conversa com Cezinha, você bate, não, eu bato, pode deixar. Vai Cezinha na bola. Na perna esquerda, Cezinha. Na direita, Gabriel Perini. Cezinha. Bola invertida na segunda trave. Passa por todo mundo. Sobrou. Fidel vai trabalhar. Fidel preparou. Trouxe para a esquerda. Ainda Fidel pode bater. Levou para a grande área. Chutou forte. Esbarra na zaga. Sobra Cezinha. Tentou cruzar. A bola explode na zaga. Mas o árbitro vai deixando seguir. Não valeu. Valeu. Gol. Jataiense. Num bate e rebate, a bola sobrou pro chutaço. Bola no canto, no fundo das redes. A Jataiense abre os trabalhos. O zagueirão William Mineiro foi pra dentro do gol. Aos 9 minutos, a Jataiense faz o gol. Depois de uma jogada que foi lançada na grande área. Sobrou para ele, emendou um chutaço. Na verdade foi o Felipe Baiano. Felipe Baiano, 1-0. Felipe Baiano, chutaço de perna esquerda. E esse detalhe aí debaixo do Ayrton Lima. Você bem destacou, um bate e rebate ali dentro da área, a bola sobrou para ele e o William Mineiro aos 9 minutos abre o placar e tem mais jogo por aí, viu, Eric? É só para confirmar mesmo, é porque o lance seguiu e o Felipe Baiano, camisa 10, fez o gol de perna esquerda, um chutaço. Quer dizer, a Jataiense aproveitou de uma indefinição porque a zaga do Centro-Oeste parou também, né, Milton? Além de ter parado, o zagueiro mandou de vela para lá de presente, mesmo se ele tivesse impedido. O próprio zagueiro não tem que reclamar impedimento de maneira nenhuma. Então foi muito bom. E a Jataiense em duas vezes seguida levou perigo ao gol do Luan. É, rapaz, 1-0 para a Jataiense, gol do Baiano, Felipe Baiano, camisa 10, não, aos 9 minutos. Felipe Baiano, só para corrigir, viu, Eric, maravilha. Exatamente, Felipe Baiano, um chutaço de perna esquerda, realmente um belo gol. E o Centro-Oeste já tenta assustar aqui agora, pelo lado direito tem uma falta boa para o Centro-Oeste. Tá na bola por ali o Gabriel Lima e também o Ramon Pereira. Gabriel Lima na bola ou Ramon. Momento de expectativa, 1-0 Jataiense. Ramon saltou, Gabriel bateu, jogada ensaiada, passa por todo mundo, chute cruzado. Tira de lá a zaga agora, subiu Gonzalo de cabeça.
Bola vai sobrando já pro Centro-Oeste. Com esse gol no início do jogo, podemos ter um jogo completamente diferente, senhoras e senhores. Esse resultado vai confirmando a Jataiense de volta à elite do futebol goiano. Lançamento na grande área, passa por todo mundo. Olha o replay do lance. Aí os jogadores da Jataiense pediram uma falta. E aí o Paulo Índio foi tentar tirar a bola para frente e desviou para trás. E aí o Felipe Baiano emendou de primeira. E você tem toda a razão, Milton. Ali não tem impedimento mais. É. Muito bom, realmente, porque o time da Jataiense estava melhor. Já tinha descido pela direita, né, com uma jogada excelente do lateral direito lá, o Cauã. Né, e jogando realmente melhor o time da Jataiense. E há muitas falhas na defesa do time do Centro-Oeste. FGF TV, na divisão de acesso Goianão 2023. Rede de supermercados Story, um perto de você. Unifam, diretor, professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Um abraço, professor Alcides, toda a galera da Unifam, que presta um trabalho magnífico, sem dúvida alguma, em educação. 13 minutos, primeiro tempo 1-0 Jataiense. Lembrando que em Santa Helena também estamos aí com uma partida decisiva. A Naporina, se vencer lá, tem que torcer por um empate aqui. Enquanto isso, a Jataiense se assanha lá pelo lado direito, ó, com o Fidel. Já toma a bola por ali, tenta sair jogando o Centro-Oeste, um calor intenso. E evidentemente os jogadores tentam equilibrar as forças, porque, querendo ou não, o jogo está no começo, ainda tem muita coisa para acontecer. Eric. Sim, Dayton. Uma informação importante sobre a Jataiense: a gente vê muitas jogadas ali pelo lado direito. Vale ressaltar que o Cauã está improvisado hoje no lado direito, já que o titular da vaga, o Lucas, ele foi suspenso diante de um cartão vermelho que ele teve no último jogo. E ele vinha ali de uma série de excelentes atuações, mas precisou ser substituído. Então a lateral direita hoje está improvisada com o Cauã. Valeu, Dayton Lima, nosso repórter lá embaixo, acompanhando a atmosfera, trazendo os detalhes do jogo. TBN Celulares, aliás, TB1 Celulares, né? Com uma grande promoção, TB1 Celulares. iPhone 8, apenas R$899. Você não pode perder essa grande promoção da TB1 Celulares aqui em Jataí. A galera continua participando. Hudson Prado, Hamilton Júnior, Caio e Laura, aqui no chat, na FGF TV. Sérgio Martins também está com a gente, torcendo para a Rubra, a Napolina. E por aqui tem uma falta novamente, o jogo paralisado. Eduardo Tomás é o árbitro do jogo. Já sinaliza ali, bola que pertence à Jataiense, vence por 1-0. Gabriel Pierini na bola. Domina Alagoano. Cauã. Tenta o drible Cauã. Leva rente à linha lateral. Olha o Cauã. Olha o Cauã. Se for deixar, ele chega à linha de fundo. Já chega Centro-Oeste por ali. O árbitro pega uma falta do Wellington na linha de defesa do time do Centro-Oeste. Bazar Professor Alcides e Mil Esportes, a maior linha de artigos esportivos em Goiás. Luan Meirelles com a bola. Centro-Oeste, que tem 3 anos, né, de atividade mais intensa, conquistou a terceira divisão, está disputando pela primeira vez a divisão de acesso e chega a uma decisão. Um trabalho já mostrando a cara e mostrando muita credibilidade, né? Hoje o Centro-Oeste manda os seus jogos na cidade de Nerópolis, bem pertinho de Goiânia. Paulo Índio com a bola. Prepara-se para o arremesso, Manuel. Paulo Índio na linha de ataque, Gustavo 25 sobrou, olha o Gabriel, tira de lá. Alagoano
Tenta o domínio de bola agora o Centro-Oeste. Lançamento do Valdson. Tentou Gustavo, 25. Na rebatida, protege o William Mineiro. Dá uma conversada ali com o goleiro Ellison. Era minha. Não. Era sua. Negociaram bem. A bola foi pela linha de fundo. O Rafael Barreto, ele traz aqui uma curiosidade. Jataiense e Anapolina deveriam subir. O Goiatuba conseguiu acesso. Valeu, Rafael. Goiatuba tá lá dentro. Campeão goiano da divisão de acesso, né? É, Luiz Carlos Humberto também participando. Gilberto Barbosa. Valeu a galera participando aqui do chat da FGF TV. Estamos também acompanhando. A Anapolina está vencendo, né, Milton? A Anapolina vence o Santa Helena por 1-0. E aí fica torcendo para esse jogo aqui acontecer o empate do Centro-Oeste. Porque aí, se isso acontecer e a Anapolina concretizar sua vitória lá em Anápolis, fatalmente é a chata que sobe. É exatamente isso. Para você ver tantas emoções envolvidas nessa última rodada do Campeonato Goiano. Se acontecer o empate, a Anapolina vencendo o seu jogo, a Anapolina que carimba o seu passaporte de volta à elite do futebol goiano. Duas equipes tradicionais, Jataiense e Anapolina. O Centro-Oeste começando esse trabalho novo, né? Com investimento pesado, com estrutura. Aliás, o Centro-Oeste foi o primeiro time que iniciou os treinamentos visando a preparação da divisão de acesso e mostra poder, sim, porque está chegando para essa partida também com méritos e com possibilidade de acesso. Prepara-se Eduardo Pereira para a batida de falta. É lá pela esquerda, rente à linha lateral. Eduardo Tomás já sinaliza ali. Um calor intenso, gramado pesado do estádio Arapucão. Levantamento na área, tira na primeira trave. Na verdade, errou completamente por ali. O jogador da Jataiense, Lu Anderson. E a bola, aliás, era o Cauã. E a bola foi pela linha lateral. Arremesso manual para o Centro-Oeste na linha de ataque. Bola lançada na grande área. Momento de expectativa. Tirou de lá, Lagoano. Novamente, Eduardo. Recomeça o jogo. Recebeu por ali agora o Eduardo Melo. Não tem pressa para poder sair jogando. Quase 20 minutos deste primeiro tempo. Lançamento, inversão de bola pelo lado direito. 25, Gustavo tentou a jogada, não conseguiu. Aliás, a bola ia sobrando para o Iago por aqui. É tiro de meta que pertence ao goleiro da Jataiense, o Ellerson. A gente vê um certo domínio da equipe do Centro-Oeste com posse de bola, porém não está sendo agressiva nessa última linha, né? A equipe do Centro-Oeste não chega com agressividade. Aí a Jataiense vai tendo o jogo que quer, né? Interessante, Milton, viu, Eric? Porque levou o gol, mas não teve reação assim de querer logo empatar. Até com certa tranquilidade aqui da defesa, esperando aparecer alguém. Né? Mas a Jataiense continuou jogando da mesma maneira. Ela foi mais ofensiva, ela foi mais efetiva. Ela jogou mais vertical e acabou saindo um gol onde estava todo mundo, inclusive até o próprio zagueiro, que até o Dayton, a pessoa que fosse ele, tinha marcado. Então, realmente a Jataiense muito bem postada. Um sistema bom, né? 4-4-2, variando para 4-5-1. E o time do Centro-Oeste no 3-4-3. Internet Jataí com a TBN, anote esse nome, TBN, olha o Centro-Oeste, chutaço pega na zaga, voltou, a bola trabalhada com o Gustavo, 25, entrou na grande área, bateu de esquerda pra fora do gol. Primeira intenção lá pelo lado esquerdo, quem chegou na bola foi o Franklin, ele tentou de perna esquerda e a bola foi embora. Foi o primeiro chute do time do Centro-Oeste. Você vê que tem que procurar mais o gol. Não está procurando. Já tá aí, já teve três vezes. E esse foi o primeiro agora com 20 minutos de jogo. Então tem que jogar mais. Se quer empatar e quer virar o jogo, tem que jogar mais. FGF TV na divisão de acesso Goianão 2023. Tradição, qualidade e constante inovação. Vascafé, 41 anos espalhando sabor e emoção. Federação Goiana de Futebol promovendo o futebol goiano. Aliás, estamos também vivenciando a terceira divisão, emocionante a terceira divisão, com dois grupos, né?
uma terceira divisão com equipes aí bem conhecidas, tradicionais também. O Mineiros, por exemplo, bem próximo aqui a Jataí, disputando a terceira divisão. É isso aí, a federação promovendo o futebol goiano. Desce aqui o Centro-Oeste, cruzamento na grande área. Vai sobrar 25, ajeitou de cabeça. Frank, ele vem, Iago pra fora, tira dali. Não quis saber o Anderson, a bola não chega a sair. 25, chamou para a chegada do Eduardo. Pereira cruzou na grande área, tentou, Iago passa por ele. Foi embora a bola pela linha de fundo. Centro-Oeste agora chegou um pouquinho mais forte, mais contundente, perde o jogo por 1-0. Só para complementar a informação sobre o Centro-Oeste, Eric, Centro-Oeste vem de uma campanha onde em 13 jogos são 6 vitórias, 6 empates e apenas uma derrota. Lembrando que o clube foi fundado em 2009 e esta é a primeira vez que o clube tem a oportunidade de jogar na Série A do Campeonato Goiano. O jogo realmente mais que importante para eles, né, Eric? Sem dúvida. Dayton Lima, nosso repórter ao vivo aqui, FGF TV. Centro-Oeste de novo, lá pelo lado esquerdo. Precisa empatar o jogo Centro-Oeste para tentar a virada. Enquanto isso, a Jataiense postada aqui na defesa, tenta segurar ou pelo menos um contra-ataque agora com Gabriel Pierini. Fidel ficou pedindo falta e agora sim Eduardo Tomás sinaliza falta que pertence à Jataiense. Um abraço aqui para a galera que continua participando no chat FGF TV. Alô, Estevão Mota, valeu. O Léo Goiano, o Henry Souza, Thiago Donizete, Alexandre Quintiliano, valeu essa galera. Sérgio Martins também participando. O chat a galera gosta mesmo de participar, de opinar. É legal isso, a interação entre as torcidas, sempre de uma maneira respeitosa, né, galera? Respeitando a opinião alheia, faz parte. É assim que a gente vai ver um futebol brasileiro ainda mais forte e principalmente respeitando as cores. 1-0 Jataiense. Cezinha com a bola. Tenta o lançamento aqui na esquerda. Para ninguém, já chegou por aqui Eduardo Melo. Vai na cobertura por ali o Luciano, aliás o Felipe Baiano, autor do gol da Jataiense. Sai jogando no meio campo. Bola com o Gabriel, foi puxado. E teremos o primeiro cartão do jogo. Amarelo para Gabriel Pierini. Ele puxou ali o Gabriel Lima. Uma falta no círculo central, desnecessária. E recebe cartão amarelo, fica pendurado o volante da Jataiense. Desce o Centro-Oeste lá pelo lado esquerdo, agora com Franklin. Tenta jogar individual. O Wellington recupera para a Jataiense. Pisa na bola, vai tentar uma embaixadinha por ali. Cercado pelo Franklin, mas o árbitro já sinaliza e para o jogo. Falta que pertence a Jataiense. Feirão Superbola, no mês de outubro, a Casa do Futebol. Você não pode perder as grandes novidades no Feirão da Superbola. O jogo continua parado. Lembrando que a rodada do Campeonato Goiano iniciou-se ontem com o Goiatuba vencendo o Jaraguá 4-2 e se consagrando campeão goiano da divisão de acesso. Goiatuba já está com a sua vaga garantida na primeira divisão da próxima temporada. E estamos aguardando para conhecer qual será a outra equipe. São 3 disputas, né? Jataiense que vence o jogo por 1-0. Você está vendo, revendo o gol. Olha que chute lindo pegou o Baiano, né? O Felipe Baiano. Porque parece fácil, mas ali na entrada da grande, da pequena área, o cara tem que ter uma frieza muito grande e um movimento corporal para pegar o chute certinho. E não essa aqui o Cauã vai realmente sair, viu? É o lateral da Jataiense e está improvisado. Aí seria realmente um problemão pro Vladimir Araújo, porque o Cauã já é improvisado, ele é canhoto. É, e vai improvisar outro, né? Porque se você já entrou, é vai entrar aí o 18. Quem é o 18? É o Natan, 18, que vai entrar para substituir o Cauã. Parece que ele é volante, né? É, na verdade ele é meio atacante. Meio atacante. Meio atacante, mas agora vai ter que jogar improvisado. Quer dizer, um problemaço
para o Vladimir Araújo, que já não tem o lateral direito, o Lucas. Improvisa o Cauã e perde o Cauã agora neste primeiro tempo. Vamos ver como será a postura da Jataiense agora, perdendo o seu lateral direito. Essa mudança aí confirmada então pelo Dayton Lima. Entra o 18, Natan, no lugar do 14, Cauã. Vitor Prado manda um abraço para a galera. Valeu, Vitor Prado. O Paulo Henrique Martins. Vamos, Centro-Oeste. Valeu, Paulo Henrique. João Vitor Denis, valeu. Jair Wendel. Alexandre, vamos, Raposa. Mandar um abraço aqui pro Ian. A gente tem que tomar muito cuidado aqui quando vai ler, porque realmente a galera é esperta. Elas gostam de... Geralmente a galera gosta da pegadinha de pegar narrador. Já tô meio vacinado com isso, tá, papai? Dá uma seguradinha aí. Vai para a cobrança da falta, já tem esse lá pelo lado direito. Tá na bola Gabriel Perini. Bate todas o volante da Jataiense. Tenta o lançamento na entrada da grande área. Gustavo, 25, ajudando a defesa, tirou de lá. Tenta o Iago na cobertura. Bola vai sobrando aqui pro William Maranhão. Aliás, o William Mineiro. Cezinha recebe pelo lado esquerdo. Tenta o lançamento a favor da Jataiense. Bola para ninguém. É lateral que pertence ao Centro-Oeste. Vascafé, 41 anos de sabor e emoção. Tá na bola aqui pelo lado direito aqui para a cobrança, o Paulo Índio. Não tem pressa o Paulo Índio. Mais de 2 mil torcedores aqui no estádio Arapucão. Mais de 1000 ingressos foram vendidos antecipadamente aqui no estádio Arapucão. E dessa Jataiense, Fidel. Tenta o drible por ali, segura a bola, cadencia o jogo. É o jogo que a Jataiense gosta. É ficar com a bola, não ter pressa, vence por 1-0. Enquanto que o Centro-Oeste precisa empatar o jogo. Cezinha na bola. Tenta o lançamento à frente, brigou por ali Gonzalo. Alivia Iago, a bola vai sobrando com Gustavo, 25. Faz falta ali o William. Falta a favor do Centro-Oeste no meio-campo. Belas imagens da equipe técnica da FGF TV. Vai parar o jogo agora, né, o Dayton? Aquela parada técnica. Isso, parada técnica para o pessoal se hidratar ali e tudo mais. Até porque está muito quente o clima por aqui, viu? É verdade. FGF TV transmitindo mais um jogo. Jogo importantíssimo, fundamental. Continua Napolina 1-0 lá, vencendo Santa Helena. Esse jogo aí também importantíssimo, porque poderemos conhecer. A Napolina tá de olho nesse jogo, né? O empate aqui, meu amigo, garante a Chata. A Chata vencendo lá. Portanto, as atenções voltadas para esse jogo. Enquanto isso, a gente vai também acompanhando aqui as movimentações das duas equipes. As duas equipes, neste momento, o Vladimir Araújo aproveita, né, para ajeitar a sua equipe. E o Luiz Carlos Inks aproveita para ajeitar o Centro-Oeste. Milton, se você fosse o Luiz Carlos Zinck, o que você faria com essa equipe do Centro-Oeste nessa altura do jogo? Olha, eu adiantaria a equipe, marcaria o time da Jataiense na sua defesa, né? Marcação alta, que os técnicos gostam de falar. Eu já sou do tempo antigo, é marcar lá na defesa, o ataque, marcar a defesa, e que é realmente a melhor marcação, que é o melhor ataque, a melhor defesa é o ataque. Já isso é antigo, né, que os outros falavam. E hoje os treinadores mais modernos, que é o caso dos dois que estão aí embaixo, né, são mais modernos. Mas o Centro-Oeste, para mim, sentiu um gol, viu? Sinceramente, não veio com aquele ímpeto. Estava até jogando melhor quando estava 0-0. Que poderia ter feito um, mas chutou uma bola só até no gol, e a Jataiense está na dela, segurando de 1-0, né? Pode aí, à vontade do Centro-Oeste ir, poder sofrer o segundo gol. Então tudo isso a Jataiense está esperando. Então o técnico realmente com mais inteligente, com mais tranquilidade, mas foi chamado agora, os técnicos vão aproveitar essa parada técnica para poder arrumar suas equipes, que caiu muito, inclusive, né? O sol continua muito quente, pode ser também uma das razões, mas de qualquer maneira é um jogo que esse resultado é muito bom para a Jataiense. É, a gente percebe um jogo muito tenso, né? As duas equipes assim, a bola às vezes queimando no pé, falta de coragem às vezes
para efetivar uma ação, propor um domínio orientado para frente, uma jogada mais agressiva. Isso tem a ver com o lado mental também, que a gente tem que entender, os atletas vivem essa pressão de ganhar o jogo, porque o empate aqui não ajuda ninguém. Então, por isso que talvez falta um pouco a parte técnica, e aí a gente tem que contar que esses jogadores, os próprios atletas em campo, tentam esses movimentos, como tenta agora o Centro-Oeste. A bola vai sobrando para Jataiense, tirou de lá o Ellerson. Goleiro ex-Anápolis, estava disputando a Série D, né, com o Anápolis. Prepara-se para o arremesso aqui, Paulo Índio. Arremessada a bola na linha de ataque do Centro-Oeste. Gustavo, 25, tentou o domínio, ela escapa dele. É novo arremesso manual que pertence ao Centro-Oeste. 1 a 0, esse resultado vai garantindo a classificação da Jataiense para a primeira divisão no ano que vem. Tenta o contra-ataque a Jataiense com Gonzalo. Recebeu um totozinho ali no tornozelo e é falta que pertence a Jataiense. Replay da jogada. A chegada exatamente do Vinícius fazendo a falta no Gonzalo. Fica reclamando ali o Gonzalo. Escapou a chuteira. Ficou a chuteira para trás ali do Gonzalo. Vai arrumar a sua ferramenta de trabalho, digamos assim, o senhor Gonzalo. Vai ter que sair do campo. Eduardo Tomás vai lá dar um puxão de orelha. Não, não precisa, né? Só colocar a chuteira ali. Bora pro jogo. Neste momento ali o Eduardo Tomás também acusa alguma coisa. Parece que está tendo algum problema. Acho que é com o goleiro, né? O Ellerson. Hoje, o Eric, a nova regra da RDI, da CBF, da FIFA, esse negócio de cera, cair, esperar para ser atendido, não adianta mais isso. Hoje o árbitro dá os acréscimos mesmo e muitos jogos estão sendo perdidos, né, ou ganhos por outras equipes no acréscimo. Então tem que ter muito cuidado, né, e tá certo, tirou chuteira, quer calçar, tem que vir aqui fora. E o goleiro caiu sem mais, sem menos lá também. Não atende, é. Hoje os árbitros estão em cima disso. Não adianta fazer cera. Eles sabem esconder cera, né? Então esse negócio de cair, bater a mão na gramada, que está todo machucado, aí levanta e não tem nada. Então realmente melhorou demais o futebol brasileiro do que está sendo feito na nova era. É, e agora o Gustavo surgiu 25. Ali uma troca de toques entre eles ali, Gustavo. É, e isso aí é tudo que o Milton acabou de falar. O que que causa esses problemas em campo? É exatamente essa postura de catimba, de segurar o jogo, primeiro tempo. É uma cultura enfronhada no futebol brasileiro. É só no Brasil, viu? É, você pega, assiste um jogo hoje da Europa, por exemplo, você não vê isso. Então eu acho que é preciso fazer alguma coisa para mudar uma cultura que é difícil. Infelizmente, os atletas cada vez mais não melhoram essa parte cognitiva. É o jogo, o torcedor quer ver jogo. Por mais que ele quer que seu time ganhe, mas ele quer ver jogo, todo mundo quer ver jogo. O jogo é jogado, e isso é a verdade. E outra coisa, já entrando no primeiro tempo, não adianta cera, nada. Essa cera só vai dar problema, só dá revolta da torcida, dá revolta pro time adversário e assim por diante. Então vamos jogar igual estava jogando, que é muito bom. E dessa já tem esse, ó. Lá pelo lado direito, Felipe Baiano, autor do gol. Ajeitou para o Wellington, pode invadir a grande área, o Wellington tenta ainda, vem tirando de qualquer maneira por ali o Watson e comete apontou pênalti. A marca do pênalti. Comete pênalti o Watson, um erro grotesco do zagueiro do Centro-Oeste. Ele chutou o Felipe Baiano. Pênalti claro, né, Milton? Não tenho o que falar. Foi um, digamos assim, um erro do zagueiro. E o árbitro a 3 metros da jogada, não tem nem que reclamar. Também não precisa ficar caído lá daquele jeito. Já deu o pênalti, levanta, vamos pra frente, né? Evita esse trabalho todo. Mas foi infantil demais, olha lá. É, não tem o que discutir. Muito bem o Eduardo Tomás, estava muito próximo. Não teve nenhuma dúvida. Foi um erro de trabalho do Valtz. Não vamos aqui também ficar culpando o rapaz, mas... Ele foi chutar e errou tirou a bola lá. Tirou a bola. E foi muito esperto o baiano, Felipe. É. Porque ele deu aquele toquinho sutil para tirar a bola. E ele esperou realmente que ele ia dar o pênalti. Esperou o contato. É, contato.
É, senhoras e senhores, 36 minutos, a Jataiense agora tem um pênalti a seu favor. Momento de expectativa aqui no Arapucão. A Jataiense já vence o jogo por 1-0 e agora tem um pênalti. Fidel está com a bola. Camisa número 11 da Jataiense. Tem a responsabilidade, vai deixar a bola para o Gonzalo. Artilheiro da Jataiense. Momento de expectativa. A torcida do Centro-Oeste torce a favor do goleiro Luan Meirelles. A torcida da Jataiense torce a favor de Gonzalo. Quem será o vilão? Quem será o herói? Momento de expectativa. Partiu Gonzalo! Da Jataiense, Gonzalo, Gonzalo! O gigante da camisa verde e branco bateu! Canto baixo do goleirão Luan. Gol para a galera, a torcida da Jataiense. Alô, família Sali Júnior. Alô, Marola. Alô, torcida da Jataiense que faz a festa. Gonzalo! No replay do gol. Muita capacidade técnica para tirar o goleiro Luan Meirelles. Jataiense 2-0. Com a faca e literalmente o queijo na mão para saborear, né, Milton? É, para cá que vai ser virado pro primeiro tempo, no intervalo, e que pode se resultar, né, num bom resultado para a Jataiense. É lógico, futebol só depois que termina, mas isso dá uma tranquilidade, né, para o técnico da Jataiense fazer um trabalho muito bom, por sinal já faz um trabalho bom, o Vladimir, que já conhece muito essa divisão de acesso. Então ele tem uma certa facilidade, conhece, né, e é um técnico bom. E 2-0 com essa torcida, né, o Centro-Oeste vai ter que jogar muito, né, e que não estava jogando nada, essa que é bom que se diga. Está muito mal, né, a partida, reclamando demais, né, e aquela, inclusive aquelas paradas que nós estamos falando, que não precisa. Então vamos ver, vamos para o jogo. Vamos para o jogo, porque o jogo pode ficar emocionante. 2-0 é aquele placar também perigoso, a galera não pode se esquecer disso. Já vimos várias... Tivemos vários exemplos de viradas de 2-0. A Jataiense precisa ter calma, equilíbrio emocional e o Centro-Oeste tem que partir para o jogo. E assim a gente pode ter um jogo ainda mais emocionante aqui na FGF TV. Tenta por ali os 2-10, né? Melhor para o 10 da Jataiense, Felipe Baiano. Boa bola para o Wellington, arranca pelo lado direito. Vai tentar o drible, chega Valdson. Agora sim, recuperação do zagueiro do Centro-Oeste. Eduardo Tomás já sinaliza a falta a favor do Centro-Oeste lá pelo lado esquerdo. FGF TV, divisão de acesso Goianão 2023. Venha conhecer a nova loja Bazar Professor Alcides Mil Esportes. As melhores marcas em produtos esportivos e acessórios você encontra aqui. Bazar Professor Alcides Mil Esportes, Rua 3, Centro. Parece que a Napolina empata o jogo em Anápolis. Daqui a pouquinho a gente confirma. Daqui a pouquinho a gente confirma esses resultados. Mas é importante daqui a pouquinho a gente checar também esse jogo. Está aqui o Milton atento. Porque em Anápolis esse jogo é crucial também, né? Se tivermos um empate aqui, por exemplo, a Napolina precisaria vencer o Santa Helena. Enquanto isso, o Centro-Oeste tenta chegar na área. Gustavo 25, de costas, pode girar, preferiu ajeitar. Vai Eduardo, bate, a bola explode no Felipe Baiano, ainda sobra para o Centro-Oeste aqui pelo lado direito. Recebeu o Iago, tentou o cruzamento, Cezinha tira pela lateral. Confirmado, né? Gol do Santa Helena, 1-1. Santa Helena e Anapolina. Esse jogo em Anápolis. Iago. Bola lançada na grande área, sobrou novamente Iago aqui pela direita. Tentou o cruzamento, explode na zaga. Vem Gabriel Pierini de cabeça, botando pela linha lateral. Tem pressa o Centro-Oeste, 2-0 Jataiense. Resultado que confirma a volta da Jataiense à primeira divisão. Bola aqui pelo lado direito. Tenta a jogada por aqui. Agora o Peçanha, Vinícius, triangulação. A bola com o Iago. Tenta a jogada individual, tomou a bola Pierini. Tenta sair jogando a Jataiense aqui pelo lado esquerdo. Falta. E cartão amarelo pro
Iago. Confere, né, Dayton? O cartão amarelo para o Iago. E outra informação importante, Eric, é que o Felipe Baiano, que até então vinha sendo criticado por parte da torcida, se apresenta como uma figura importante no jogo de hoje, né? Ele fez o primeiro gol da Jataiense aos 9 minutos e foi ele quem sofreu o pênalti para a conversão do Gonzalo. Agora há pouco, o Jataiense vai ganhando por 2-0. Bem olhado, bem visto e falado por você, Dai, ele é o melhor jogador em campo. As jogadas saem com ele no meio campo, né? E está bem, está dando velocidade. Ótimo jogador. Exatamente. Olha, Jataiense, lá pelo lado direito, cruzamento, passa na cara do gol ali, especificamente do artilheiro Gonzalo, autor do segundo gol de pênalti da Jataiense. Chegamos agora à reta final do primeiro tempo. Segundo tempo promete, hein? Muitas emoções, sem dúvida alguma, aqui na FGF TV. Tenta a jogada aqui no meio campo, a Jataiense, a recuperação de bola, sai o centro-oeste. Falta em cima do Luan Anderson, o árbitro deixa seguir. Bola que pertence a Jataiense com Felipe Baiano. Ele tenta a jogada pelo lado direito com Wellington. Sinaliza a falta agora para o centro-oeste. Supermercado Story, uma loja perto de você. Galera continua participando. Alô, Vander José, valeu Vander. Pedro Vitor Costa, José Miguel Fraga Santana, Juliano Borges, Alexandre, valeu Alexandre. É, não vou mandar abraço pra essa galera não. Vocês querem me pegar, já sei dessa. Tô ligado. E quem desce aqui é a Jataiense, também ligada. Fidel carrega a bola aqui, estilo futsal. Passa o pé em cima da bola, tenta o drible, recebe falta. Mas o Eduardo Tomás pede para se levantar o Fidel. Fidel que tem também muita identificação com o craque de Catalão, né? Já passou por diversas vezes no craque. É um bom jogador, só que agora ele se jogou. Poderia ter ido embora com a bola, se jogou para ganhar a falta. Agora é o centro-oeste, lá pelo lado esquerdo. Eduardo cruzou na grande área, tira na hora, Cezinha, a bola ia sobrar para o Iago. E aí foi esperto, Cezinha raspou de cabeça. Arremesso manual que pertence aqui novamente ao centro-oeste. Tá na bola Paulo Índio. Para Iago. Já chamou na intermediária o Vinícius. De perna canhota. Jogada pelo lado esquerdo. Boa triangulação. Trabalha a bola o centro-oeste agora com o Franklin. Devolveu para Vinícius. Iago recebeu aqui pelo lado direito. Tenta se aproximar da grande área. Boa jogada Paulo Índio. O Fidel, e parece que sentiu o Fidel, hein? Tá mancando ali o Fidel. A Jataiense já fez uma mudança por contusão. Há pouco o Cauã saiu machucado. E o Natan entrou improvisado na lateral direita. TB1 celulares, iPhone 8, apenas R$ 899. Essa semana é a última. Liquida TB1 celulares em Jataí. Desce o centro-oeste, Gabriel tenta a jogada na ponta direita, Natan coloca pela linha lateral. Eric, mais 7 minutos. 7 minutos, é o que a gente estava discutindo há pouco. É, não adianta fazer cera, né? É, não tem vantagem mais não, hoje tem que jogar. Vai lá, Paulo Índio para a cobrança do arremesso manual. Arremessada a bola na grande área. Tentou o cabeceio ali, o Valdson tira de lá, Fidel. Gonzalo, autor do gol de pênalti da Jataiense, 2-0. Bola com Eduardo. Trabalha o centro-oeste. Tenta agora uma pressão nessa reta final de primeiro tempo. Franklin puxou, trouxe para meia. Pediu a bola aqui do outro lado, agora o Peçanha pode bater. Chamou a chegada do Paulo Índio, cruzamento na grande área, cabeceou, Gustavo, 25 para fora. Mas se der liberdade para o Gustavo, ele tem uma presença de área muito forte, muito grande. E essa jogada é a dele. É, bola alçada na área. Cabeceia bem, ele marcou muitos gols já de cabeça, manda a bola na trave, ele dá um trabalho danado. Não está jogando bem hoje, hein, ele consegue segurar a bola ali, fazer o peão também, um jogador inteligente. Gosto muito desse jogador. Esse jogador é jogador para ser olhado.
Mais 6 minutos de jogo. Primeiro tempo aqui, estádio Jerônimo Ferreira Fraga, Arapucão. Para você que está sintonizando com a gente agora, neste momento aqui na FGF TV, na rede mundial de computadores aqui no YouTube. É decisão, galera. Decisão, vale uma vaga para a primeira divisão do futebol goiano a partir do ano que vem. Um vencedor aqui carimba a sua vaga. Já tem esse, vence por 2-0. Portanto, uma partida decisiva. FGF TV promovendo também o futebol. Um abraço especial a toda a cúpula da Federação Goiana de Futebol. Ronei Freitas, o André Pita, todo mundo que contribui e valoriza o futebol goiano, mostrando o jogo para você. Arremesso lá pelo lado direito, a bola vai chegar ali no Wellington, pede falta. E em cima da pinta, o auxiliar, o Márcio Marques, sinaliza falta que pertence a Jataiense, pelo lado direito. Galera continua participando no chat no YouTube. Maísa Ferreira, torcendo para Chata, para Napolina, empata com o Santa Helena em 1-1. O João Grande, Henrique, Guilherme, Emerec, é isso? Valeu, Emerec, é isso. Valeu, galera, participando aqui no chat, no YouTube, FGF TV. É falta que pertence a Jataiense, 2-0. Perto da bola por ali, Gabriel Perini. Momento de expectativa, cruzamento na grande área, subiu e cabeceou pro gol, alagoano, gol da Jataiense. Ele é artilheiro, zagueiro que sabe, que conhece o caminho do gol. Alô, Alagoas, terra bonita, terra do alagoano. Cabeçada certeira no canto baixo do goleiro Luan. A galera vibra, se emociona no Arapucão. A Jataiense bota a mão na vaga. 3-0 no primeiro tempo. Alagoano foi para a rede. Avassaladora Associação Esportiva Jataiense. E a torcida faz a festa. Cabeceio de cima para baixo, olha lá, Milton, ó, subiu, testada firme, a bola pingou, já era. Olha, e o Alagoano você já tinha falado, né, é um zagueiro artilheiro, como subiu bem, né, de frente com a testa virada para o gol, né, difícil defesa, não tem como fazer a defesa, porque pega uma velocidade de cima para baixo, um golaço bem cruzado na falta, ele aproveitou do seu impulso e fez o gol. A Jataiense é mais efetiva, é aquilo que eu já disse, é mais o ataque. Tudo que o técnico Luiz Vink falou do time dele não está acontecendo. Né? Chutou a segunda bola do gol foi essa agora. Chutou lá em cima, no terceiro andar, e não adiantou nada. Então, merece, sinceramente, a Jataiense joga muito melhor e joga para ganhar. Essa é a grande vantagem. É, galera, eu acho que nem nos melhores sonhos o torcedor da Jataiense, aquele que dormiu essa noite vivenciando a expectativa, não esperava um primeiro tempo como esse. 3-0. Quer dizer, é claro que é um placar que você, se administrar, meu amigo, é muito difícil, muito difícil. Centro-Oeste tem que melhorar muito no segundo tempo e a Jataiense tem que piorar muito. O futebol nos reserva surpresas, mas literalmente a Jataiense está com o jogo nas mãos. É aquilo, Eric, dentro da lógica, dentro da tranquilidade, sabendo administrar, vai pro segundo tempo com muita tranquilidade. O Centro-Oeste está aí, não desanima não. E tem uma falta boa, bola lançada na grande área, passa por todo mundo, raspa de cabeça e vibra Luanderson. Arremesso Monoc que pertence ao Centro-Oeste. Mais 2 minutinhos deste primeiro tempo. Vale uma vaga para a primeira divisão, bola lançada na área, tira de lá de novo o Alagoano. E olha que o zagueiro, o Alagoano, né, ele não é muito alto, se você pegar assim a imagem, ele não é aquele zagueiro altão, mas ele tem uma impulsão, olha lá como sobe, ele sobe bem, geralmente ganha muitos ataques aéreos defensivamente e é muito efetivo na bola ofensiva o zagueiro da Jataiense. Ele compensa a altura dele no impulso
que ele deve ter treinado muito, né? Porque o impulso é treino. E ele treina e treina e faz bem. Olha o gol aí. Olha a repetição do lance. Como subiu. E assim, geralmente os zagueiros usam muito a mão, usam os braços, não. Né? E ele subiu limpo na bola. Muito bom. Vibrando aí e realmente foi um golaço. Chegamos já à reta final desse primeiro tempo. Não acredita se o Luiz Carlos Vim, que o Dayton Lima vai ter essa missão de ouvir essa galera. Agora no intervalo de jogo. Final de primeiro tempo, a Jataiense atropela o Centro-Oeste, essa que é verdade. 1 a 0. E o Dayton Lima vem aí para ouvir os personagens desse primeiro tempo. Do lado verde, o lado feliz da Jataiense, também do lado branco e azul do Centro-Oeste. Até as explicações para a torcida do Centro-Oeste. Por que não? Estamos aqui com uma mega confusão aqui. Estamos aqui com o Gustavo. E ele está falando. Depois do jogo, Gustavo, o que aconteceu com o primeiro tempo? Não, perdemos, tomamos 3 gols, assim como a gente pode fazer 2, é normal. O jogo é isso aí. A gente está aqui para jogar bola. Olha o que eles querem, ó. Confusão, é isso. A gente está aqui para jogar bola. Do mesmo jeito que a gente tomou 3, a gente vai fazer 3. Valeu, obrigado. Confusão aqui na saída do time do Centro-Oeste, Eric. A gente tem o dever de mostrar, que são as imagens, mas a gente também tem que entender que os jogadores têm que ir pro vestiário, parar de conversa, de mimimi, né, Milton? Principalmente a Jataiense. A Jataiense está ganhando de 3 a 0. Entrar na pilha é erro. Os dirigentes têm que olhar isso, o técnico, né? Porque um time que está ganhando 3 a 0, o Centro-Oeste está provocando. É isso aí, tanto de um lado como do outro. Né? O que o 25 fez, está provocando. Então também, ele também. Então, quer dizer, todos os dois lados. Então tem que saber perder. E está no primeiro tempo, gente. É aquilo que ele falou. Mesmo 3-0, nós podemos fazer 2 gols, podemos fazer 3 no segundo tempo. Então é isso. Não tem nada que discutir e ter problemas. Será que dá para ouvir alguém aí, Dayton, da Jataiense? Vamos ver se o Dayton consegue ouvir alguém da Jataiense também. Eu tô aqui com o Fidel, ele vai falar pra gente, agora que os ânimos estão mais tranquilos, ele vai falar pra gente um pouco do que deu certo no jogo, nesse primeiro tempo da Raposa. Não poderia ser melhor, né, Boté? Agradecer primeiramente a Deus, né? Um jogo maravilhoso que a gente abriu 3-0 no primeiro tempo. Só agradecer a Deus e a esse time guerreiro aí. Como deve ser o segundo tempo, Fidel? O segundo tempo nós temos que voltar firme e forte. E manter a mesma pegada para... É o jogo do acesso. É tudo ou nada agora. Obrigado, Fidel. Infelizmente, cenas lamentáveis, porque a confusão continua. Uma correria aqui em direção ao local onde estão os jogadores ali do Centro-Oeste. É lamentável as cenas que nós estamos assistindo aqui, viu, Eric? É o que a gente fala. Eu acho que é evidente que o time que está perdendo, o equilíbrio emocional está mais baixo. Então, o que a Jataiense tem que fazer? O torcedor da Jataiense também... tem um comportamento, tá curtindo, tá vivenciando um momento histórico. Houve até a necessidade dos nossos policiais militares se deslocarem ali para o vestiário onde estão os jogadores do Centro-Oeste, porque uma confusão começou ali, a gente não sabe o nível de gravidade, mas a Polícia Militar já fez a sua parte ali, viu, Eric? E precisa da proteção, principalmente para os atletas, torcedor... Né? Torcedor tem que ficar no seu lugar. Isso prejudica a equipe da Jataiense. Prejudica, porque daqui a pouco pode estrear ano que vem com o portão fechado. Já pensou? Isso, tem que ter cuidado. Porque hoje é o seguinte: qualquer coisinha vai pro tribunal e o tribunal multa e dá suspende e dá tiro o mando de campo. É o que a Polícia Militar está fazendo. Aliás, a gente sempre fala aqui da Federação Goiana essa conexão com a Polícia Militar, né? Porque precisa de dar o quê? Proteção aos atletas. Os atletas precisam estarem protegidos, porque eles entram em campo para desempenharem o jogo. Então é preciso, e a Polícia Militar, pelo que nos apresenta, está fazendo bem o seu papel. E é preciso acalmar. Ainda temos o segundo tempo pela frente. E é um jogo de futebol, gente. Apenas um jogo de futebol. Não precisa ficar também esse desespero todo aí, não. Vamos ter um pouquinho mais de paciência. Bom, a gente vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente retorna para o segundo tempo e aí sim a gente repercute mais essa vitória parcial da Jataiense por 3-0 diante do Centro-Oeste aqui no Arapucão. FGF TV, no Goianão, Divisão de Acesso 2023. Tradição, qualidade e constante inovação.
Amor e dedicação pelo que fazemos são os ingredientes presentes em cada produto Vascafé, que fazem parte do dia a dia dos consumidores de Quirinópolis, região e do exterior. Somos hoje a única marca do Brasil que possui o selo Kosher, o qual é dado pelos judaicos quando o assunto se trata de qualidade em café, assim como outros selos, como Café do Brasil, Café do Cerrado e também a Bic, o qual tem a garantia de um café puro. A empresa que preza pela fomentação do comércio local vem dando oportunidades de trabalho na área de inclusão. E além disso, garante também o bem-estar de todos os colaboradores. A família Vascafé está presente não somente no trabalho, e sim em viagens e confraternizações entre a equipe e familiares. E o responsável de toda essa história de 41 anos de sucesso se chama Vanderlan Alcântara de Souza, o qual fundou a Vascafé no dia 1º de abril de 1982, o simples engraxate, o qual cresceu e transformou a sua marca em referência. Vascafé, 41 anos espalhando sabor e emoção. Rede de supermercados Store, um perto de você. Conhecer a nova loja Bazar Professor Alcides Mil Esportes. As melhores marcas em produtos esportivos e acessórios você encontra aqui. Tudo em papelaria e materiais de escritório. Tradição e qualidade Professor Alcides. Uma enorme variedade no estilo dos bazares que já temos. A maior diversidade de produtos, qualidade no atendimento e os melhores preços em até 4 vezes sem juros. Bazar Professor Alcides Mil Esportes, Rua 3, Centro. Somos a TBM Telecom, internet confiável e inovadora que conecta residências, empresas e condomínios em Jataí há mais de uma década. Oferecemos conexões rápidas, estáveis e seguras, com uma ampla rede de fibra ótica. Nossa equipe é formada por profissionais prontos para oferecer suporte técnico especializado e atendimento personalizado. Investimos em inovação constante, trazendo soluções cada vez mais acessíveis para manter nossos clientes sempre conectados. Junte-se à TBN Telecom e experimente a diferença de uma conexão de qualidade com um parceiro comprometido. TBN Telecom, conexão que surpreende. Estádio Arapucão, Jerônimo Ferreira Fraga, aqui em Jataí, no sudoeste do estado de Goiás. Imagens desse intervalo de jogo, Jataiense 3, Centro-Oeste 0. Um jogo realmente muito interessante, com várias vertentes, e que terminou aí com um nervo à flor da pele, sem dúvida alguma. Aliás, antes dos melhores momentos aqui, os comentários do nosso Milton Bueno, deixa eu aproveitar para mandar um abraço, muita gente nos assistindo aqui na FGF TV, especial pro Alípio Nogueira, grande Alípio Nogueira, ele que é jataiense, mora em Goiânia e está neste momento nos acompanhando ao lado do Jorge, cantor jataiense, pai da dupla Jorge Henrique Rodolfo, o Jean Carvalho, secretário de comunicação do estado de Goiás, grande Jean, valeu! Um abraço então pro Alípio, jataiense e
torcendo muito para Jataiense neste momento aqui na FGF TV. Vamos aos melhores momentos então? E o nosso Milton vai acompanhando os melhores momentos e comentando, né? Esse primeiro tempo de 3-0, Milton. Surpreendente. O Centro-Oeste começou melhor, inclusive vindo mais o ataque, tentando fazer triangulação, mas a defesa do Jataiense muito bem postada, com boas coisas. Então, os primeiros minutos foi. Aí o Jataiense já começou a gostar, né? Chegou aí, fez um ataque, essa jogada foi interessante, né? O menino veio, cruzou até mal, mas aí nesse lance que saiu o primeiro gol, né? A bola, o zagueiro, né? Paulo Índio, tentou tirar de chaleira, e em vez de dar de chaleira, deu de presente, né, pro Felipe Baiano, que agradeceu. Fez aí o primeiro gol, numa jogada intensa, inclusive, do próprio Jataiense, né? E ele teve tranquilidade de pegar de voleio e marcar aí um gol que começou com o primeiro gol a vitória. O centro teve lá de novo, foi lá para o ataque. Gustavo tentou uma jogada lá, mas chutou por cima. Depois, novamente, numa triangulação, no cruzamento, mas o Paulo Índio cruzou para dentro. Era o Gustavo 25, que cabeceia muito bem, deu para trás, mas acabou a defesa. No outro lance aqui, no meio campo, o Gonçalo sofreu uma falta, que se até tirou a chuteira dele, né? Houve uma discussão, algum lance, o outro deu uma puxada no time do Gonçalo, o Gonçalo caiu fazendo um punhado de outros lances, mas aí tudo decorreu tudo bem, e foi um lance para dentro da área. E dentro da área, num lance infeliz, né, do zagueiro do Centro-Oeste, deu o pênalti, um pênalti claríssimo que pegou, e o Gonçalo foi lá e bateu bem, fazendo um gol com muita tranquilidade, fazendo aí os 2-0. E o Centro-Oeste não melhorou em nada, não tentou ir mais o ataque, chutou duas vezes só em gol, então acabou realmente o time da Jataiense com muita tranquilidade. E foi para outra jogada, no terceiro, numa falta lá pelo lado direito, cobrou muito alta, sabendo que o zagueiro sobe bem, e o Alagoano subiu mais do que todo mundo, cabeceou de baixo para cima, fazendo aí o terceiro gol, já dos acréscimos, né? Quem estava tentando fazer cera também é beneficiado, né? Vai, fez a cera e acabou nos acréscimos fazendo o terceiro gol. Então é jogar futebol, né? E fato lamentável, não pode acontecer, depois terminou o jogo, né? Um pilhando o outro, o jogador provoca mesmo. Mas a Jataiense não tem que nada de entrar na pilha, tem que fazer, continuar seu jogo, embora, como aconteceu, ir para o vestiário e voltar ao segundo tempo para administrar. Então vai ser um jogo, sinceramente, que terminou o primeiro, se a Jataiense continuar jogando com essa tranquilidade, efetivo, propondo o jogo, pode fazer até mais gol. Mas o Centro-Oeste tem que melhorar demais pelo que nós vimos no primeiro tempo. Deixou a desejar, né? O Gustavo não apareceu tanto, teve só uma cabeceada, que ele cabeceia bem no cruzamento, foi por cima, tem que ter cuidado com ele, é um centroavante de referência. Mas, de qualquer maneira, nós temos aí mais 50 minutos, né, 45, mais 5 de acréscimo, até mais, para poder, o segundo tempo, o time do Centro-Oeste tentar empatar ou virar. E tanto é que o empate favorece eles aqui, né? A Napolina e a Santana estão empatados e estão no intervalo. Esse Milton Bueno comentando, você acompanhou aí com a nossa parte técnica, os melhores momentos, os 3 gols da Jataiense neste primeiro tempo, de 3-0. Esse pênalti aí, realmente, assim, não tem o que discutir. Um fato lamentável do Valdson. O Valdson, que é muito experiente, jogou aqui na Jataiense em 2017. Bom jogador. Mas cometeu uma falha. E aí, a Jataiense, não tem nada a ver com isso, foi lá. O Gonzalo bateu muito bem de chapa, né? Tirou do goleiro, né? Inclusive, até lembrando aqui, eu estava até na reserva, porque quem estava jogando era o Marcão. E até muito bem fazendo gol. É, mas aí esse outro lance aí que gerou um pouco de dúvida é porque na hora que o Cezinha tentou o cruzamento, a bola desviou na mão do jogador do Centro-Oeste, mas inteligentemente o Eduardo Tomás continuou, deixou seguir. Deu o lance. E aí por isso que gerou uma e dúvida. E outra coisa também, que até agora olhando melhor, o lance, quem estava em impedimento foi o outro jogador e ele saiu de trás também. Então mais um motivo. O William Mineiro estava impedido e o Baiano não. O Baiano é que veio por trás e chutou, pegou a bola. E se a gente analisar para o torcedor do Centro-Oeste, olha só, a falha da defesa é em demorar para sair. Quer dizer, os movimentos... Olha lá, ele saiu totalmente na frente da zaga. É uma linha que não estava posicionada. Isso aí. E aí, meu amigo, ficou fácil para a Jataiense, que mesmo já assim tinha... foi calcanhado o Paulo Índio. Vantagem numérica dentro da grande área, que acabou ocasionando. Aí já o último gol, né, na cobrança de falta. Novamente a Jataiense concentra mais jogadores do que o Centro-Oeste. Foi bom você dizer isso, que eu até esqueci de dizer nos meus comentários.
Tanto é que quando a Jataíns vai todo mundo para o ataque. Isso, quer dizer, dificulta a marcação do time do Centro-Oeste, que está perdido na marcação. Tanto os volantes como o meio, todos eles perdidos. Estão voltando aí os times, né, a torcida aí vibrando. A torcida também tem que ajudar, né? 3-0, né, vão ajudar sem hostilizar o adversário, sem realmente deixar jogar, né, tudo de bom, né, vamos aí para o segundo tempo. Segundo tempo que promete, hein, Érica? Exatamente, eu acho que neste momento tem que ter um equilíbrio, né, a galera precisa ter um equilíbrio, tanto dentro de campo, porque, querendo ou não, isso aqui é um jogo de futebol, então a gente tem que respeitar, né, cada um respeitar, porque, querendo ou não, são todos profissionais, os atletas são profissionais, então precisa ter calma e equilíbrio neste momento. Queria que o Dayton, se tiver como, viu, Dayton, não sei se vai haver possibilidade de ouvir o técnico Luiz Carlos Wink e o Vladimir nessa retomada, se der, se não der, não tem problema, mas eu acho que seria interessante até pra gente saber qual será a postura. O técnico da Raposa tá por aqui, Vladimir, vamos pegar aqui a opinião dele. Professor, por gentileza, a gente viu aí a Jataense se impondo, né, bastante, de forma bastante contundente nesse primeiro tempo. Tem mudança? Como deve ser o comportamento para esse segundo tempo? Não, acho que o primeiro tempo foi excelente, né? Conseguimos fazer os 3 gols, fomos eficientes, né? Mas tem que manter, tá 0-0, não ganhamos nada aí, né? Manter a mesma postura aí pra gente sair com o objetivo nosso, que é o acesso. Agora, qual foi o papo dentro do vestiário diante das cenas lamentáveis que nós vimos aqui nesse final de primeiro tempo? Eu nem vi, que eu fui lá pra dentro, né? Mas não pode acontecer isso aí, a gente tem que jogar, não adianta entrar em confusão. E o torcedor veio para ver o espetáculo. Então esperamos ter esse equilíbrio e voltar bem novamente para o segundo tempo, para a gente conseguir o nosso objetivo, que é o acesso. Pensar no acesso sem punição, sem dor de cabeça lá na frente. Né? É, não adianta, tem que ter inteligência, né? Se caso subir aí para frente, possa vir alguma punição. Então não adianta caçar confusão, é jogar de forma limpa para a gente conseguir o nosso objetivo. Certo. Obrigado pela participação, Vladimir Araújo. Deu a palavra por aqui, é o que ele disse, né, Érica? A questão é voltar, manter o que já estava sendo realizado ao longo do primeiro tempo. Esperamos um pouco mais de cabeça aí de parte da torcida e também dos jogadores para que a gente tenha um segundo tempo mais tranquilo. E Dayton, eu tenho que parabenizá-lo, ele, porque ele realmente mostrou aí a tranquilidade, não tem nada de que acontecer isso, vamos jogar e é ótimo, e vamos continuar jogando o que ele disse. 3-0 não ganhou nada ainda, tem que terminar o jogo para depois comemorar. Perfeito, belo trabalho aí do nosso repórter Dayton. Chegando aqui o professor Luiz Carlos Vink, professor. Existe mudança para o segundo tempo? Como que deve ser agora? Nós vamos fazer uma mudança, né? O que nós temos, vamos colocar o Marco como segundo homem, para um jogador que tem uma qualidade de passe muito bom. Vamos usar o Mariano mais à frente, aproximando do 25. E ao mesmo tempo nós estamos trocando o Iago pelo Cardoso, jogador de lado também, mas repondo a questão de força de novo do lado. Vai mudar a proposta de jogo? Oi? Muda a proposta de jogo para o segundo tempo? Ah, muda, a gente tem que ser mais ofensivo do que nunca ainda. Tá certo. Boa tarde, obrigado. Abraço. Bom, é isso aí. Ele falou também as mesmas coisas, só que ele vai entrar com jogadores mais velozes. O Cardoso a gente conhece aí, né, um jogador que veio das bases do Goiás, da Aparecidense, do vai Vila Nova. Cima, né? É velocidade, ele tem mesmo. Ele foi o Marcão, que é a melhor saída de bola, né? Então tudo isso. E vai pôr mais um centroavante, porque Mariano também é centroavante. Ele vai jogar com tudo. Agora, resolve, se não tiver a bola trabalhada, aí que você tem que ver. Vamos ver o que acontece saindo a bola do meio campo trabalhada para ter alguma coisa. Parece que o árbitro está chamando ali alguns jogadores do Centro-Oeste, falando alguns problemas que realmente aconteceram. Vamos aguardar aí a confirmação. São 3 mudanças. Assim. Realmente mexe por atacado. O 10 no 20, a gente já pode confirmar aqui. Ó. Sai o Gabriel Lima e entra... Sai o 20 e entra... sai o 10 e entra o 20, né? O 20 é o Marquinhos? Isso. E o Gabriel, que é um excelente jogador, e não jogou nada. Certo. Agora sai o 21 e entra o 11. 21, Iago e o Cardoso, né? Não, o Iago estava no jogo. Pois é, sai o Iago e entra o Cardoso. Ah, isso, certinho. Daqui a pouquinho nosso Dayton Lima confirma aí as mudanças. Vamos dar um tempinho para ele lá anotar direitinho. E já a gente confirma então as 3 mudanças... no Centro-Oeste. Você acompanhando aqui na FGF TV, muito obrigado pela sua participação, a galera interagindo. Infelizmente não dá pra gente ler todos os comentários aqui, mas muito obrigado aí, a Maísa, o Henrique, né, a galera participando, o pessoal que tá acompanhando essa transmissão. Esse jogo emocionante e eletrizante, né, porque agora
com as mexidas e do que disse o Luiz Carlos Vinck, o Centro-Oeste parte para cima e não tem outra coisa a fazer mesmo, né? Perde por 3-0, precisa vencer o jogo e vai para cima da Jataiense. Tá tudo pronto para o recomeço do segundo tempo. Você acompanhando com imagens da FGF TV, divisão de acesso do Campeonato Goiano. Estamos em Jataí, aproximadamente a mais de 300 quilômetros de Goiânia, bem próximo aqui ao Mato Grosso. Uma bela cidade, Jataí, muito acolhedora. E um abraço especial para a galera de Nerópolis, né? Que é onde o Centro-Oeste manda seus jogos. Nós temos muita gente lá. É, aliás, é uma torcida cidade enorme lá também. Sempre 2.000, 3.000 torcedores. É, belíssima cidade de Nerópolis. Eu já estive lá. Tá tudo pronto. O Eduardo Tomás está aguardando os detalhes do outro jogo também, que a gente não pode esquecer que tem um outro jogo, né? Lá em Anápolis, mas o Eduardo Tomás ali toma as providências para o reinício de jogo. Tem que organizar a casa depois de um intervalo tumultuado, né? Essa que é a verdade. Pede uma atenção maior para o policiamento, o Eduardo Tomás. Na verdade, está tirando quem que não faz parte do contexto, e tem que ser assim mesmo. Quem não faz parte do jogo tem que ser retirado, até para não gerar tumulto. É até bom você ter falado isso, porque eu olhei muita gente que não tinha nada a ver no meio dos jogadores lá, né? É, não pode, não pode. Tem que ter organização, tá certinho o Eduardo Tomás, para a gente ter o reinício de jogo. E você acompanhando essas emoções aqui na FGF TV. Um abraço para o grande Diego assistindo aqui, o Guilherme Vilela. Valeu, Diegão, que também trabalha aí, já prestou serviços à FGF TV na parte técnica, valeu. Da Camaleão Filmes. Só para o Daito, não sei se você está sabendo. Já tem uma ideia de que por que está paralisando tanto, está paralisada há tanto tempo? Ali existe um certo descontentamento da equipe do Centro-Oeste com a torcida ao fundo, e a Polícia Militar foi acionada ali para buscar identificar quem são essas pessoas e os meios para que o jogo comece de forma tranquila. É, a distância é muito grande, né, da onde o jogador está, para a arquibancada. Gritar ou falar, eu não vejo nada. Não tem jeito, né? Isso aí é do jogo. Não tem como. A extravasar é normal de um jogo de futebol. Agora tem que não pode jogar nada, né, de maneira nenhuma. Ou problema racismo também pode acontecer. Mas aí tem que ter cuidado. É, a gente já vê ali, ó, o representante, o Sérgio, grande Sérgio, fazendo o trabalho. Tem que garantir mesmo a segurança, gente. Não tem jeito, é garantir segurança para os jogadores, garantir segurança para quem está em campo. A torcida tem que ter paciência, tem que ter equilíbrio, porque senão a gente não é só começar o jogo também, todo mundo é, para. É verdade. Vamos aguardar aqui o posicionamento final do Eduardo Tomás. Feirão Superbola, no mês de outubro, a Casa do Futebol recomeça, segundo tempo, Jataiense 3, Centro-Oeste 0. O jogo agora será emocionante. Nosso Dayton Lima depois confirma, olha o Centro-Oeste, defesaça! Cardozinho já mostrou o cartão de visita, chutaço, chute cruzado, e o Wellerson fez uma defesa linda, botando a bola pela linha de fundo. É, meu amigo, teremos um jogo, senhoras e senhores. Marco Antônio tá na bola. Daqui a pouquinho o Dayton Lima confirma as três mudanças certinho aí, viu, Dayton? Enquanto isso, o Marcos está na bola na cobrança de escanteio. Momento de expectativa aqui no estádio Arapucão. 3-0, já tem esse. Cobrança na primeira trave, tira a zaga, alivia Fidel. Vai disputar aqui a bola recuada para trás. Vem o Vinícius. Vai sobrando para o goleiro o Wellerson, que pega a bola com segurança. O Ellison, que estava no Anápolis, hoje goleiro da Jataiense. Unifam, diretor professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Jataiense com a bola, Fidel trabalha lá pelo lado esquerdo com Cezinha. Pede Pierini, prefere a jogada individual. Fidel prende a bola,
ganha pelo lado esquerdo, Fidel driblou, trouxe para trás, vai recomeçar, passe para Felipe Baiano, ajeitou, o Wellington vai fazer! Jogada construída pelo lado esquerdo, a bola sobrou para o Wellington de pé esquerdo, chute baixo, olha a jogada para você, Baiano dominou, tocou, faz o Wellington, bola no canto baixo do goleiro Luan, eu tô maluco, avisa o Wellington, já tá aí esse 4-0. Senhoras e senhores, a Jataiense está com a mão na vaga para a primeira divisão. E esse detalhe desse gol aí, Dayton. Perfeita no ataque, né? Uma triangulação perfeita do time da Jataiense. Confirma mais um rumo à Série A do Campeonato Goiano, Eric. É, Milton, o Centro-Oeste veio com tudo. Mas assim, uma falha de marcação do lado esquerdo. O Fidel fez o que quis, um carnaval fora de época. Saiu o gol da Jataiense. É, mas mérito desse gol, eu vou botar mais 70% do Fidel, que ele passou por todo mundo, ele começou lá no meio campo, foi levando, no lançamento, passou por um, por dois, por três, depois no cruzamento, cruzou bem demais, aí sobrou, né, pela esquerda, e fez o golaço. Olha o Cardozinho, defendeu, a bola sobrou pro Centro-Oeste, vai tentar a jogada Franklin na grande área, pede pênalti, o Eduardo Tomás manda seguir o jogo. É, meus amigos, temos um jogo neste segundo tempo, o Centro-Oeste, mesmo perdendo por 4-0, olha o gol aí novamente, e o Wellington foi muito feliz de pé esquerdo, né, ele é destro, mas conseguiu encaixar a bola no cantinho. É, ele fez a jogada certa, né? Olha lá, ele começou lá, ganhou um. O zagueiro foi na cobertura, ele ganhou do zagueiro também. Foi mais outro na cobertura, ele virou. Foi dois em cima dele, ele fez o cruzamento. E aí a bola foi rolada pro Elton. O Elton, com categoria de pé esquerdo, tirou até o goleiro. Aquelas bolas que ele espera que vai chutar de um lado e chutou no contrapé. 4-0, dá tranquilidade mais ainda ao time da Jataiense. É, a galera grita segunda divisão para o Centro-Oeste, enquanto isso a Jataiense tem uma falta agora na linha de defesa. E a galera participando, hein? Galera participando aqui, o Otávio Carneiro Neto, valeu! O Suderli Messias, Fernando Oliveira, Carlos Roberto Cândido, valeu! Tá no chat aqui no YouTube FGF TV com a sua participação. Aliás, FGF TV no Goianão, Divisão de Acesso 2023. Unifam, direção professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Daqui a pouquinho a gente confirma a mudança na Jataiense, me parece que o Pierini foi embora, né? Daqui a pouquinho o nosso Dayton Lima confirma aí quem entrou no lugar do Pierini na Jataiense, que vence 4-0. TB1 celulares, iPhone 8, apenas R$899. TB1 celulares em Jataí. Desce agora o Centro-Oeste, tira de lá a zaga da Jataiense, a bola sobra com o Eduardo Ramos. Briga o Wellington. Recuperação de novo do Centro-Oeste, mas o árbitro pegou uma falta. Ó, confirmando a mudança da Jataiense, viu? Foi o Jean com a 8 que entrou no lugar do Gabriel Perini, número 15. Valeu, Dayton. Jean, então, com a número 8 em campo. Chuteirinha rosa. O Jean. E o Centro-Oeste tem uma boa falta. Marco Antônio tá na bola. Na marca de 5 minutinhos desse segundo tempo. Tem muito jogo, hein? É, 4-0, mas tem muito jogo. A gente sabe que jogo é jogado. Dizem por aí que lambaria é pescado. Vamos ver. Marco Antônio está na bola. Prepara-se, Marco Antônio. A bola na entrada da pequena área. Tira de lá. Nathan. Marco tem pressa. O camisa 20 do Centro-Oeste. Ah, Eric, em camisa 20. Vamos confirmar aqui as mudanças para esse segundo tempo no Centro-Oeste. Podemos? Podemos.
entrou o Cardoso, na verdade o Cardoso entrou com a 11 no lugar do Iago 21, entrou o Mariano com a 9 no lugar do Gabriel, camisa 10, e entrou o Marcos com a 20 no lugar do Peçanha, número 8. Valeu, Dayton Lima. Mariano com a 9, então, só para confirmar aqui. Ok. E desce o Centro-Oeste, Mariano. Ele gira, toca a bola para Marco Antônio. Lá pelo lado direito, passou pedindo o Franklin. Ele segura, volta a bola, faz a parede e recebe falta do Luanderson. Falta para o Centro-Oeste. Matheus Ribeiro, valeu. Maicon. Olha aí, valeu, Maicon. A galera participando do chat aqui na FGF TV. No YouTube para você. E tem uma boa falta o Centro-Oeste. Eduardo Melo tá na bola, número 4, zagueirão. E também o Marco Antônio na perninha esquerda. Experiente Marco Antônio, bem rodado do futebol goiano. Jogada que pode ser ensaiada. Jogadores da JTN se posicionam ali na linha da grande área. É, tá empatado numericamente ali. Ataque contra a defesa. O Centro-Oeste atacando com 4, 5, 6 jogadores. E a JTN se defendendo com 3, 6 jogadores. Tá mano a mano. Vamos ver como que será esse ataque. Marco bate, a bola explode na barreira. Escanteio pelo lado esquerdo a favor do Centro-Oeste. Marco. Já autorizou Eduardo Tomás. É escanteio para o Centro-Oeste. Bola levantada na grande área. Tirou de lá. Olha o contra-ataque da Jataiense com o Jean. Ele tenta segurar a bola. Cercado por dois jogadores. Falhou ali o Vinícius. Jean tenta o drible para lá, para cá. 3 contra 3. Perdeu a bola. Mas o Centro-Oeste não consegue sair jogando com essa posse de bola. Joga muito mal o time do Centro-Oeste. Né? Não consegue fazer a jogada do ataque. E todas as vezes que perde bola, com efetividade, com o posicionamento do time do Jataiense que vem para o ataque, vai sofrer mais gols. Não vai ficar só em 4, não. Porque a gente vê que a Jataiense está com vontade. Ganha, vem para o ataque mesmo. Não tem aquele negócio de botar a bola para trás. Né? Toca realmente para o ataque. Então, isso é importante no time que quer ganhar. Bazar Professor Alcides e Mil Esportes, a maior linha de artigos esportivos em Goiás. Tenta o Centro-Oeste agora com o Mariano. Bola com o Franklin. Ele traz para o meio campo. Recebe falta do Fidel. Márcia Clara, valeu Márcia, sua participação aqui no chat. Maria Clara, Lohane também participando. Muito obrigado pela participação da galera. E desce o Centro-Oeste, Marco Antônio. Recebe Eduardo Melo, capitão do Centro-Oeste. Inverte aqui pelo lado esquerdo, deixa passar o Natan e a bola foi pela linha de fundo. FGF TV, na divisão de acesso Goianão 2023. Rede de supermercados Store, um perto de você. 10 minutos desse segundo tempo. Eric. Sim, Milton. Aproveitar e mandar um abraço para o Ulisses lá da Telecom, né, que nos atendeu muito bem, atendeu você com a internet, sensacional realmente, nossa internet. Não cai de jeito nenhum, é coisa incrível, muito bom, parabéns, né, e nossos agradecimentos. É isso aí, da TBN, um abraço para a galera da TBN Internet, aliás, você já está precisando de internet, procure, rapaziada, o Lucas, grande Lucas, galerinha esperta da TBN Internet em Jataí. Pode esquecer do nosso amigo Lanche, né? É, grande Moraes tá ligado. Um abraço, ele. Lanchonete Santa Fé aqui em Jataí. Marca de 11 minutos. Arremesso manual que pertence ao Centro-Oeste lá pelo lado direito. Bola alçada na grande área, vai Fidel de cabeça, brincou Gustavo, a bola vai sobrando aqui
a jogada ainda, ajeita Eduardo para Vinícius. Vinícius tentou o passe com Cardoso, recupera o Wellington. Sai jogando Natan, recebe falta, sinaliza Eduardo Tomás. Falta para a Jataiense. Na marca de 11, agora 12 minutos desse segundo tempo. Jataiense 4, Centro-Oeste 0. Um abraço grande, Moraes, lá da Lanchonete Santa Fé. Tá ligado com a gente, Lanchonete Santa Fé aqui em Jataí. O melhor disquinho em Jataí tá na Lanchonete Santa Fé do nosso amigo Moraes. Valeu, Moraes. Não podemos deixar de não ir embora para justamente nós passarmos aí, viu, Moraes? Dessa Jataiense, Wellington, Gonzalo fez a parede, trabalhou de pivô, cercado por três jogadores, tenta o lançamento para o Baiano, a bola sobra lá com o Luanderson para a Jataiense. Estádio Arapucão, vale vaga para a primeira divisão, a elite do futebol goiano. Luanderson, não, melhor, Fidel, Baiano recebeu, ajeita para Jean. Luanderson de primeira para Felipe Baiano, recomeça o jogo. William Mineiro. A Jataiense trabalha, cadencia, inteligentemente segura essa bola para não dar chances para o Centro-Oeste. Recebe falta por aqui o Fidel. Aliás, se a gente for começar a destacar alguns personagens do jogo, o Fidel é um deles, né? É engraçado, eu estava pensando nisso aqui. O time da Jataiense está numa situação tão boa que nós podemos destacar aí o Lagoano, né? O Luanderson, que fez um partidário sem aparecer muito para a torcida. O Felipe Baiano, para mim, foi ainda o melhor individualmente, tecnicamente, né? O Fidel, que fez uma grande jogada ali, né? E o Gonzalo, que também, além de estar jogando bem, marcou um golaço de pênalti, mas até agora, no modo geral, para mim, assim, entre todos, mas é o Fidel. Mas eu tenho uma surpresa pro fim do jogo, se ficar isso pra cá. Ó, daqui a pouco a surpresa do nosso Milton, grande Milton Bueno. Conhece tudo de futebol goiano, tem muitos anos de história já, né? Você já vivenciou muita resenha nesse goianão, hein? Inclusive, muita resenha, inauguração desse campo aqui lotado. Que isso, né? 62 anos de crônica e 48 anos de federação. E como eu jogo futebol desde 7... Ainda tem isso. Então são 70 anos jogando futebol. Grande Milton. Vou fazer 77. Grande Milton, Milton Bueno. Dessa Jataiense lá pelo lado esquerdo, o Jean segura essa bola. Acaba perdendo. O Centro-Oeste tenta uma reação, mas agora bate o cansaço também. Aliás, para quem não sabe, o Estádio Arapucão tem essa grama chamada Esmeralda. É aquela antiga grama do Serra Dourada. Mas bem cuidada, né? E é uma grama que ela afunda. Ou seja, geralmente, fofa. No segundo tempo, a galera costuma sentir bastante. O jogo cai, inclusive tecnicamente, pela questão física. E era uma das coisas que o Goiás tinha, né? Quando jogava no Serra Dourada. Todo mundo, no segundo tempo, reclamava, além de ser um dos maiores campos do país na época. Hoje não, tudo é um tamanho só. Não tem mais negócio de campo menor e maior, não. É padrão FIFA. Desce o Centro-Oeste lá pelo lado esquerdo. Aliás, pelo lado direito. Tenta Paulo Índio. Fez o drible, sentiu o Fidel. Paulo Índio cruzou, tirou Luanderson. Bola vai sobrar com a Jataiense. Segura a bola por aqui o Gonzalo. Fidel parece ter sentido e parece ser algo grave, hein, Dayton? Tá rolando, né? Tá bem cansado o Fidel, né? Lá do outro lado, próximo à bandeira de escanteio. Ele geralmente nos jogos da Jataiense, os jogos que eu acompanhei, ele sente bastante no segundo tempo. É um jogador pediu que se desgasta muito. Pediu substituição lá para o árbitro, que disse que não dá. Ele fez com a mão, né? Agora, quem está sofrendo muita dor não mexe muito não, viu? É pior, né? É pior. Olha aqui, Vascafé, 41 anos de sabor e emoção.
TB1 celulares, atenção, iPhone 8. Eu não me canso de falar, iPhone 8, apenas R$ 899 na TB1 celulares. Procure TB1 celulares em Jataí. Não vai dar mesmo pro Fidel, né, Dayton? É, mas o árbitro falou com ele, ele não vai continuar deitado lá. O árbitro sentiu que ele tá tentando ganhar um tempo. Mas não pode, né? 4-0. Já tá fora do campo também. Então é isso. Então tá certo. É, mas acredito que não vai dar. Daqui a pouquinho o nosso Dayton Lima confirma a possibilidade de mudança na Jataiense. Valeu, grande Acra. Acra, torcedor da Jataiense por aqui, nos presenteando com uma água. Realmente o Fidel vai sair para a entrada do Afonso, é o que tudo indica, viu, Eric? É, um atacante por outro, né? Desgastado o Fidel, ajudou muito. O Fidel, que no começo do campeonato recebeu muitas críticas, né? Que ele começou como centroavante, aí tinha muita dificuldade de jogar de costa, de parede. Não, ele é mais beiradas, né? É, e aí voltou para a posição dele com a mudança no comando técnico. Já tem esse que começou com o técnico Edson Silva, que recentemente estava lá no Mineiros também, ou está no Mineiros. E aí depois houve uma mudança no comando técnico, a chegada do Vladimir, o time subiu. Subiu, tanto é que está alcançando a sexta vitória seguida. Inclusive a jogada do quarto gol, toda dele. Enquanto isso, o Centro-Oeste tenta aqui, ó, pelo lado direito, tenta a jogada Eduardo Gonzalo ajudando a Jataiense. A verdade é a Jataiense com o Wellington, bateu, defendeu o Luan. Era a Jataiense que chegava aqui pelo lado direito, meu amigo. Goleirão Luan esperto fez a defesa. Olha o replay da jogada aí. Muitas falhas, né? Falhas individuais da defesa do defesa Centro-Oeste. Como eu já disse, a defesa está falhando demais. Boa defesa, realmente, do Luan. Muito boa. Escanteio para a Jataiense aqui pelo lado direito. Natan está na bola. Eric, tivemos uma mudança no Centro-Oeste também. Saiu o Seth Franklin para a entrada do Davi, número 18. Davi, 18. Valeu. Enquanto isso, Natan cruzou na grande área, a bola sobrou, não acredito, gol, alagoiano, o zagueiro artilheiro da dancinha do forró faz o quinto gol da Jataiense de novo. Bola parada, bola lançada na grande área, alagoano surgiu de chapa. É, senhoras e senhores, 5-0 com o zagueiro marcando dois gols, quer dizer, tá uma peneira essa defesa do Centro-Oeste. Vamos acompanhar o replay do gol. Olha, bola passou por todo mundo e aí ficou fácil, de chapa. O zagueirão artilheiro só cutucou para dentro do gol. Lembra que eu acabei de falar, né? A defesa é muito ruim, falhando demais. E aí confirma tudo que eu acabei de falar e leva o quinto gol aí. Goleada e feia, né? Para quem esperava um jogo difícil, um jogo de coisa, a Jataiense está jogando muito. Essa é a verdade. É, 5-0. Situação agora do Centro-Oeste tem que repensar, né? Porque a partir de agora eu acho que não está nem valendo mais a classificação, e sim a honra, né? É preciso ter calma. Dignidade, né? Vão jogar, vão tocar, vão realmente fazer diferente, porque na bola e na igualdade não consegue. O Jataiense está muito melhor. E agora tentava aqui o Gustavo, 25. Recuperação do Gonzalo para Jataiense. Jataiense domina amplamente o adversário e vai conquistando. É, e agora é preciso ter equilíbrio, né? Jogadores da Jataiense também. Porque se começar a acontecer, a apelar, né? Aí a gente pode terminar, ter um jogo reto, uma reta final feia. É ele que pregou, inclusive, no intervalo, que dava, não sei o quê. Ele não poderia ter feito essa jogada. De qualquer maneira, ficou barato, só o amarelo. Entendeu? Porque ele fez realmente chutando o jogador. Mas, de qualquer maneira, o Tomás teve a tranquilidade, né, de evitar qualquer outro problema, e aí tá aí 5-0 para a Jataiense, que vai só tocar a bola. Acabou, né, Milton? A gente tem que acabou. Eu até porque não, a gente não vê até reação em campo. É, até que eu, em 20 minutos, eu não iria falar isso nunca, se é em outro jogo, mas 5-0
só um desastre. Ou um milagre, né? E o pior é que a gente não vê uma reação do Centro-Oeste. Não, não porque existe. Se fosse um time que estivesse reagindo bem e melhorado, equilibrado, porque a defesa, toda vez que a gente chega na defesa do Centro-Oeste, é um Deus nos acuda. E antes desse gol, o Luan teve uma excelente defesa. Poderia já ter saído o quinto gol. E tenta novamente o Centro-Oeste segurar um pouco essa bola. Na marca de 21 minutos do segundo tempo. Marco Antônio está com a bola. Vinícius. E também é um jogador do Anápolis. É emprestado, muito, né? Bom, é. A bola aqui com o Davi. Conduz Davi. Lá pela direita. A bola chega para Marco Antônio novamente. Tenta o lançamento nas costas do William Mineiro. Tira o zagueiro da Jataiense. FGF TV na divisão de acesso Goianão 2023. Tradição, qualidade e constante inovação. Vascafé, 41 anos espalhando sabor e emoção. A bola com o Centro-Oeste que tenta dominar aqui no campo de defesa da Jataiense. Mariano daí! Defendeu, Ellerson! Mariano tentou um chute desproporcional com o corpo todo virado, mas achou o ângulo direito do goleiro. É escanteio para o Centro-Oeste, aqui pelo lado esquerdo. O Centro-Oeste, esse jogo todo, agora que foi o quarto chute. É difícil. E dois só dentro do gol. Olha a bola na grande área, cabeçada, o Ellerson. Aliás, como está bem o goleiro da Jataiense, mostrando muita segurança. Muito tranquilo. Vai tentar de novo o Centro-Oeste, 23 minutos, 5-0 Jataiense. Jataiense com esse resultado, galera, vai confirmando o seu acesso para a primeira divisão já a partir de janeiro. E aí, ô Milton, já começa aquela expectativa de formar time. Porque está acabando um campeonato e a equipe tem que ser formada logo em dezembro. Muita gente, você poderia fazer uma pergunta. Dá para manter a base? Dá. Tem muitos jogadores que têm base. Agora tem muitos que estão emprestados, que é de outro time, né? Vai ter que fazer. E tem que fazer uma base boa, né? Se tiver condições de ficar, formando já para o ano que vem, e formar uma base. É para disputar o campeonato? É. Se não é, é para ficar no meio, mas que tem que formar um time bom para não cair de novo, né? Essa é a grande verdade. É verdade. E é um campeonato completamente diferente da divisão de acesso. Totalmente, É outro nível. Só esse time não ganha. Nada na divisão principal. E dessa já tem esse lá com o Afonso, pelo lado esquerdo. Eduardo Melo, zagueirão, está na defensiva. Já se comportou ali defensivamente. Ficou de lado, um pé à frente, outro atrás. Ainda Afonso. Trabalha a bola a Jataiense. Aí, a defesa tenta agora com o Eduardo Melo, perdeu, novo erro, mais um gol, será? Passa por todo mundo. Infelizmente, a tarde fatídica dessa defesa do Centro-Oeste. Ainda bem que ele chutou para o gol, né? Mas estava sem ângulo, e se ele dá a bola para o centroavante, poderia marcar o gol ali. Tem algumas situações que a gente repassa desde para as criancinhas na escolinha. São fundamentos, A defesa nunca sai por dentro, sai para a lateral, leva essa bola para a lateral mais longe do gol. Ali ele já estava de costas. A única alternativa dele é chutar para a lateral. E infelizmente, o profissional, às vezes, em uma situação como essa, tem um lado mental, atrapalha também. Mentalmente é o principal do jogador de futebol. Eu costumo falar, Eric, da minha vida de comentarista, jogando bola. O jogador tem quatro itens importantes. Primeiro, até recuperou o Centro-Oeste, pode chegar. Pode concluir, Milton. A gente tem uma coisa. Primeiro, o jogador tem que ser tecnicamente bom, né? Depois, fisicamente, tem que estar muito bem para poder fazer a técnica. Terceiro, tem que estar tranquilo. O que é tranquilo? Financeiramente, né? Porque se tiver com algum problema, leva problema. E o problema, qualquer outro. Mentalmente. Se não tiver bem, o que é mental? Tudo tranquilo. Que é coisa difícil, às vezes, você está 100% para entrar em campo. Alguns jogadores conseguem,
entrar, esquecer tudo lá fora. Mas outros não esquecem. Esse é o grande vantagem em alguma coisa e desvantagem em muitas outras coisas. A repetição do gol novamente, o quinto gol da Jataiense, quer dizer, uma falha, a defesa, a bola atravessa a defesa toda do Centro-Oeste. Todo e a mundo. Dancinha. E sovou o zagueiro que sabe fazer gol. É, e o Alagoano, ele fez um gol de chapa, né? E de cabeça. Então mostra credencial. Em cima e embaixo. É, zagueiro artilheiro mesmo, meu amigo. Unifam, direção, professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. 26 minutos desse segundo tempo, a Jataiense vai confirmando seu acesso à primeira divisão ao lado do Goiatuba. Jataiense e Goiatuba estarão na primeira divisão do Campeonato Goiano no ano de 2024. Duas tradicionais cidades e dois tradicionais clubes, né? Então é muito bom realmente a Jataiense voltar. Tem um senhor estádio, tem uma população, uma renda per capita muito boa, cidade de progresso, né? De política muito boa também. Até em memória eu quero aqui lembrar do Maguito, que estaria aqui hoje vibrando, né? Gente que conhece e que eu convivi e vivi muitos anos. Daniel, filho dele. Então, parabéns aí ao pessoal de Jataí, todos os seus políticos, todos os seus diretores, ex-jogador, joguei com o Maguito, então, excelente jogador, né? Inclusive, já fez parte desse time aí do Jataí. Aliás, tem aquela que faltou um jogador e ele teve que jogar e acabou fazendo muito bem, já tinha parado e tal, então muito bom isso aí. Luiz Alberto Maguito Vilela, saudoso. Tivemos mudança aqui no Centro-Oeste, saiu o Vinícius, camisa 5, para a entrada do 15, o Leandro Bulhões. E é outro volante, já andou por vários clubes aí, né? Do Vila Nova, Crack e outros times do interior. Chegamos aos 28 minutos deste segundo tempo. Campeonato Goiano do ano que vem, que promete ser muito emocionante, né? Podemos ter dois times da Série A disputando o Goiano, o Vila na Série B. E os dois times do interior que vai entrar motivado, aumentou. O Anápolis fazendo um trabalho excelente. Crack também fazendo um trabalho muito excelente. Então, quer dizer, nós vamos ter aí muitos times bons no Campeonato Goiano. Você pode estar certo disso. É, e aí a gente lembra que os rebaixados desse ano, Grêmio e Anápolis, em umas, estão fora do ano que vem e entram em seus lugares. Justamente. Jataiense, Enésia, Goiânia, Iporá, Anápolis, Aparecidense, Crack, Vila Nova, Atlético e Goiás. É, o jogo aí tá praticamente morno, né? Aí tá todo mundo jogando agora no meio campo, tocando para lá, tocando para cá. Então é um jogo que o Jataiense está tranquila, né? E o time do Centro-Oeste correndo atrás. E pode sair mais gols, hein? Cezinha pelo lado esquerdo para Jataiense, tentou o cruzamento, explode ali no Paulo Índio. Volta para Cezinha, trabalha a bola. Com Afonso, Cezinha, pede Jean, vai recomeçar o jogo na linha de defesa, William Mineiro deixou passar, aliás agora é o William Mineiro, o Anderson deixou passar, Jean recebeu de costas, trabalha para o Anderson, bola que chega novamente para Cezinha, Gonzalo, artilheiro da Jataiense, a Jataiense vai comandando o jogo, Jean na bola, para Afonso, aliás Natan, bola que chega para Wellington, Jean, Natan, bola no goleiro Wellington, 30 minutos do segundo tempo, depois de praticamente um ano, a Jataiense caiu ano passado para a segunda divisão e agora está retornando para a primeira divisão, uma temporada na divisão de acesso. 71 anos de história. Associação Esportiva Jataiense de volta à elite do futebol goiano com essa vitória gigante até aqui, 5-0 diante do Centro-Oeste. E a gente tem que exaltar também o Centro-Oeste que chega para essa última rodada, que chegou, né, para essa última rodada, dependendo de uma vitória à frente da Jataiense na tabela do campeonato, mas que acabou no jogo de hoje sucumbindo, não jogando. Enquanto isso, lá em Anápolis, a Anapolina fazendo o seu dever, vencendo 4-1 Santa Helena, mas ficou dependendo de um resultado aqui. O que aconteceu com a Chata, Milton?
É, realmente, do início, né? A Napolina troca de técnico várias vezes, tem problemas seríssimos, né? Faltando duas rodadas, dispensou o técnico novamente, né? Que foi o Gilberto Pereira, né? E aí acabou, né? Vai chegar o mesmo número de pontos com o Jataense, mas o Jataense é melhor em time de Vitória, né? E tranquilo, então o Jataense mais uma vez bate na trave. Perdeu por Yumas aquela e agora bate de novo na trave. Vamos ver então nesse hiato de jogo todos os gols da Jataense. Esse é o primeiro gol, gerou a dúvida, a bola tocou na mão e aí o Felipe Baiano de primeira, golaço. Sem pulo, de pé esquerdo, golaço do Felipe Baiano. Eu até no momento do gol pensei que tinha sido o William, porque o William Mineiro saiu comemorando e aí eu pensei, foi o William, não, foi o Baiano mesmo, camisa 10. Aí já o segundo gol da Jataense, de pênalti, Gonzalo tirou. Bem do batido, goleiro. Né? É, o Luan caiu pro canto baixo direito, ele bateu lá no canto baixo esquerdo do goleiro Luan. Esse é o segundo gol da Jataense. Você revendo os gols aqui na FGF TV. Terceiro gol ainda no primeiro tempo. Falta muito bem cobrado, olha aí. Zagueirão alagoano subiu, testou firme. Cabeçou pro chão, né? Aquela bola difícil do goleiro pegar. Estilo de centroavante mesmo. Centroavante. Cabeça, né? De frente, de testa, de olhos aberto, né? Como já dissemos, na parte de fundamento, que é muito importante para cabecear bem. E cabeceou lá no cantinho do lado esquerdo. Aí aquela outra jogada lá do Fred, né? O Fidel, né? Daqui a pouquinho a gente vai repassando os gols sem problema. Daqui a pouquinho o segundo. São 5 gols, né, gente? Não dá pra repassar tem tudo de uma pra vez. Todos, né? É, nossa a parte técnica aqui vai ajustando pra daqui a pouquinho repassar os gols. Os dois gols que estão faltando. A Jataense vencendo 5-0. Eric. Sim, Dayton. Temos informação aqui a respeito da renda e o público presente no estádio. Só para você ter uma ideia, são 3.003 pessoas presentes, público pagante 2.814 pessoas, uma renda de R$42.965. Melhor público da Jataense. O estádio Arapuca é muito grande, né? É verdade. Mas excelente público, para a segunda divisão, uma média muito boa. A Jataense aí vem para a sexta vitória, né? Sexta vitória. Pois é, quer uma campanha melhor do que essa? Tem que chegar mesmo, né? Um trabalho muito bom do Vladimir. Né? Então a gente tem que tirar o chapéu para ele. Tenta a Jataense aqui pelo lado direito. E agora, daqui a pouquinho, a gente tem que falar também do Centro-Oeste. Qual é o comportamento? O que tem que pensar no futuro? Eu acho que também não é momento de caça às bruxas. Né? O Centro-Oeste tem longo time período. Novo, de formação. Daqui a pouco pode estar voltando. Já fez muito bem, né? Sim. Chegando, inclusive, em 2 anos em 2 decisões. Então, quer dizer, é praticamente... É importante, né? Tudo que está fazendo não pode ser jogado fora. Claro, e agora é hora de esfriar, é excelente claro. Excelente gestor, né? O Mancini é uma pessoa Rogério espetacular. Mancini. O Dirceu, que é o presidente. Então, um abraço a ele, né? Que tenha tranquilidade, que continue formando essa grande equipe. A derrota, ela é chata, ela vai causar dor, mas passa. Segunda-feira passa, daqui a pouco volta o trabalho da mesma forma, organizado, né? Ajustando o que tem que ser ajustado, que é normal. E ano que vem o Centro-Oeste está de volta. De errou, né? Consertar aqui dos erros, planejamento, né? Na parte financeira a gente sabe que não tem problema, mas nem tudo é dinheiro, né? É verdade. Tenta lá o Gustavo, 25, a bola foi pela linha de fundo. Escanteio a favor do Centro-Oeste. Aos 35 minutos do segundo tempo. Feirão Superbola, no mês de outubro, a Casa do Futebol. Vascafé, 41 anos de sabor e emoção. Unifam, direção professor Alcides, um nome de confiança em Goiás. Escanteio para o Centro-Oeste. Expectativa, bola lançada na grande área, subiu Mariano, também o 25, foi embora a bola. Tiro de meta que pertence a Jataense, não tem pressa, vence por 5-0, confirmando seu acesso à primeira divisão do Campeonato Goiano. FGF TV, na divisão de acesso 2023.
Tradição, qualidade e constante inovação. Vascafé, 41 anos, espalhando sabor e emoção. Grande abraço lá pro Moraes, da Lanchonete Santa Fé. Após o jogo, aquele x-tudo, aquele disquinho do Moraes, a galera já prontinha para se alimentar bem. Lanchonete Santa Fé. Tem falta a Jataiense, o arremesso manual. O Eduardo Tomás sinaliza. Aliás, uma arbitragem perfeita, né, Milton? Excelente, sem reclamação de erros, sem nada. Pênalti bem marcado, pênalti que alguns reclamou que não houve, se jogaram. E em cima do lance, né? Você pode olhar que está sempre 2-3 metros do lance. Vai para a cobrança da falta, Cezinha. Lá pelo lado esquerdo. Galera que também não para, viu? A galera tá gritando desde o início do jogo. Eduardo Tomás dá uma conversada com a rapaziada. Não segura não. Bola lançada na grande área. Passa por todo mundo. Vai saindo aqui pelo lado esquerdo. Não deixa sair Eduardo. Lateral esquerdo. É melhor, Ramon. Ramon para com Marco Antônio no círculo central. Devolve Eduardo. Paulo Índio. Bate nele a bola, foi embora pela linha lateral, arremesso manual. É, até lembrando, aproveitando que você começou a falar, inclusive de Mineiros, da terceira divisão, nós temos uma terceira divisão que não está perdendo nada para a divisão de acesso, mas serve também a divisão de acesso de incentivo aos que estão na terceira divisão para chegar, que também é muito importante, né? Porque todas as três divisões hoje é a sequência. Então é terceira, segunda e primeira. Tudo tem que ter uma sequência. Nós temos aí o Abecate, numa das chaves em primeiro. O Pires do Rio em segundo. Em terceiro, o Uruaçu. Em quarto, o Guanabara City. Em quinto, o Itumbiara. E o sexto, o Cerrado. E na outra chave, que nós temos aí o Tupi em primeiro lugar. O Trindade Atlético em segundo. O Itaberaí em terceiro. O Mineiros em quarto e o Riverdense em quinto. Isso é o segundo turno. Depois, como está ainda na terceira rodada, tem mais rodadas. E depois tem que juntar o primeiro turno com o segundo, somar assim que terminar para poder chegar os quatro classificados para o semifinal e final. São quantas equipes em cada grupo aí? São seis num e cinco no outro, porque o União em umas desistiu. 11 times. Gente, estamos falando de 11 times na terceira divisão do futebol goiano. Para você ver que está todo mundo querendo entrar nessa divisão de acesso. É isso aí. Exato. Tudo muito lutamento. É uma terceira divisão. Um resultado final da divisão de acesso, ou seja, segunda divisão, né? Antiga segunda divisão. E hoje promovendo o Jataiense. Ontem o Goiatuba. O Goiatuba já estava, né, na primeira divisão. É, na penúltima rodada acendeu. E agora a Jataiense confirmando a segunda vaga. E aí a gente vai esperar para ver quais serão as duas equipes que entrarão na segunda. E o Jean carrega para a Jataiense. Invadiu a grande área. Segura a bola. A Jataiense vai trabalhando. Será mais um gol? Tenta a jogada individual por ali. O Afonso prende a bola. Tocou no lado esquerdo. João Pedro carrega essa bola. Entrou agora. Menino da prata da casa. João Pedro. E esse menino já está desde o ano passado aqui, né? É. Muito bom jogador. É do Sub-20, que aliás a Jataiense no Sub-20 faz uma grande campanha. Muito bem, está muito bem, tem acompanhado. Ganhou, empatou com o Goiás aqui e ganhou do Vila lá em Goiânia. Desce de novo a Jataiense, bola na grande área, Cezinha escapa dele. Recuperação agora do Centro-Oeste. Tenta sair jogando lá pelo lado direito. Supermercado Story. Uma loja perto de você. Internet em Jataí? TBN Internet. Procure TBN Internet. Para quem está nos acompanhando ter uma noção do clima por aqui, claro que o clima já é de festa por parte da torcida da Jataiense. O pessoal fez ola, gritou olé, mas ainda assim existe uma provocação excepcionalmente contra esse que está aí com a bola, o 25, o Gustavo, do Centro-Oeste. É, porque o Gustavo, ele tem uma personalidade de chamar jogo, então ele é aquele jogador atuante que mexe com a galera mesmo, e por isso que a galera pega no pé dele, mas até agora tudo saudável, tudo na boa. É, tem muita personalidade, eu acompanhei quase todos os jogos e ele é um jogador diferenciado, eu já disse.
Mas ele não é aquele jogador que não gosta de perder, ele gosta de brigar, ele vai, ele abre. Ele é referência, às vezes sai da referência dele para fazer jogada, outras jogadas que não é a dele. Esse é o grande problema que tem que ser olhado e melhorado. Então eu vejo isso. Vamos aproveitar e mandar um abraço para o Dante Keller, lá em Nerópolis, está aí nos ouvindo. Um abraço, Dante, meu amigão. Grande Dante, trabalhamos juntos. Fera da comunicação, Dante Keller. Olha, enquanto isso, o Nerópolis tem uma falta muito boa aqui, viu? Pode ser o gol de honra do Nerópolis. Está na bola o Mariano com a camisa 9 e o Marco Antônio no pezinho esquerdo. Vamos ver quem vai bater essa falta. A falta é muito boa. O Ellison posiciona 5 homens ali na barreira humana. Autoriza Eduardo, Tomás, Mariano, Marco Antônio bateu. Defesaça! O Ellison. Defesa difícil, arrojada. Bota a bola pela linha de fundo. Escanteio para o Centro-Oeste. Marco Antônio na bola. Prepara-se Marco Antônio. Bola levantada na pequena área. Cabeçada ali. Tentou o cabeceio. Acabou se jogando para a bola por ali. O Davi, a bola foi embora pela linha de fundo. Tiro de meta que pertence a Jataiense. Está terminando o Goianão, divisão de acesso. A Jataiense confirma os... E aí teremos um Goianão daqueles. A Federação Goiana já tenta, promovendo o futebol em Goiás. Goianão daqueles para arrebentar a boca do balão. Trabalha a bola Jataiense ali no círculo central. O Wellington deixa passar. Bola sobra para Ramon. Vai recomeçar o Centro-Oeste com o David, né? David, camisa 18. Carrega David. Tenta a jogada pelo lado direito. Pediu, recebeu de volta David. Cruzou na grande área. Tentou Mariano, passou por ele. Bola vai sobrando aqui com a Jataiense. Nathan. Acho que dificilmente teremos acréscimo, né? Acho que não. Olha o Gonzalo brigando com a bola. Eduardo Tomás, acredito que será bem atento quanto a isso. Não deveremos ter acréscimo aqui. 44, galera. Está terminando a divisão de acesso do Campeonato Goiano. Goianão que começou exatamente em um sábado à tarde lá em Nerópolis com o Centro-Oeste Jataiense 0-0. Foi um jogão, né? Jataiense jogou bem demais, mas o Centro-Oeste acabou arrancando um empate. Mas foi um jogo e com a grande torcida da Jataiense lá, né? Sim. Aqui bancada de frente, essa cabine dotada com torcedor do Jataí. Prepara-se Eduardo Tomás para finalizar o jogo. A galera Jataiense vai comemorar a volta, o acesso de volta à primeira divisão do Goianão 2023. Não precisa nem acréscimo. Vai terminar o Eduardo Tomás, está esperando. É, ele não precisa. É, melhor, até melhor. Só aguarda a chegada do cronômetro. Pede a bola Eduardo Tomás. A Jataiense está de volta à primeira divisão do Campeonato Goiano. Tradição de mais de 71 anos de história. Uma camisa pesada no futebol goiano. Um estádio, um dos melhores do estado de Goiás. E que agora vai receber grandes equipes do nosso estado. Em 2024, Jataiense e Goiatuba estarão na primeira divisão do Campeonato Goiano. Estamos aqui com o Gustavo, o craque do time do Centro-Oeste, tá por aqui. Chega pra cá, por gentileza, meu amigo. Aqui tá bom. Depois você pede pra ele colocar a camisa, tá, Dayton? Aí, a gente vai organizar aqui, aí, pra ficar melhor o enquadramento. Pronto. Gustavo, infelizmente não deu, né? Não foi possível conquistar o acesso, mas vocês vinham de uma campanha considerada positiva, né? Sim, sim. A gente conseguiu obter o acesso ano passado, né? Põe a camisa. Um time novo. Segundo ano consecutivo, a gente brigando pelo acesso. Hoje foi um jogo que as coisas não deram certo pra gente, deram certo pra eles. Nosso jogo não encaixou, encaixou o jogo deles e a gente perdeu o jogo.
ficar, todo jogo a gente tira uma lição e esse jogo a gente tira essa lição que a gente tem que ter mais atitude nos próximos. Né? Tem que entrar em campo, tem que dar a cara para bater, tem que tirar a camisa. Agora não adianta fazer mais nada, agora não adianta briga, não adianta mais. É futebol. Um ia perder, outro ia ganhar, a gente perdeu esse ano, mas ano que vem a gente volta e volta mais forte. Obrigado, meu irmão. Boa Obrigado, sorte. Eu te agradeço. Pede para pôr camisa, vai. É, o pessoal, tá, isso, o pessoal pediu camisa. Ele para colocar a camisa. Gonzalo, vem cá. Faz uma avaliação do jogo aí, dessa campanha, da competição. Graças a Deus. Muito feliz, cara. Desde que eu cheguei aqui, o grupo foi muito unido. Eu tenho aqui 8 jogos, 7 vitórias. Foi uma campanha, acho, histórica nossa no segundo turno. E a gente mereceu hoje. Ninguém achou que o jogo ia ser dessa maneira. Como foi, 5-0, mas eu acho que foi fruto do nosso esforço, da nossa união, e esse grupo merece muito. Planos para o futuro? Podemos dizer que você fica para jogar a Série A? Não sei ainda, esperei acabar o campeonato para decidir, agora que eu vou ver o que eu vou fazer para 2024, mas é um clube que eu tenho um carinho sim pela torcida, principalmente nos apoiou em todos os jogos. Obrigado, meu irmão, valeu demais. Palavras do Gonzalo, atacante da Jataense. Dai. Ah, tô te ouvindo. É o próximo, põe camisa pra não ficar ruim. Os patrocinadores. É, patrocinador, isso. Tudo. Tá? Vou pedir ao pessoal pra organizar isso aqui. Outra coisa, eu já vou adiantar aqui, o melhor pra mim do jogo, apesar que todos os jogadores foram bem, mas o maior responsável pela essa campanha, pela essa vitória, eu vou escolher o Vladimir. O melhor em tudo nesse jogo de hoje e durante o campeonato. Grande Vladimir Araújo, que chegou na reta final, na virada do primeiro para o segundo turno. E aí a arrancada da Jataense foi brilhante, né? Foram 6 vitórias seguidas. Então um trabalho muito bom do Vladimir Araújo, junto com a diretoria, Leandro Pedrosa, diretor de futebol. Presidente Rogério Rassis, né? Que trabalhou imensamente, intensamente. Então merecedores, sem dúvida alguma, desse acesso. Cezinha, ele que também é jogador da Jataense. Cezinha, faz uma análise da campanha que culminou nesse acesso. No meu ver, uma campanha de recuperação. A gente, na sexta rodada, nós tínhamos 5 pontos. Nós estávamos na zona de rebaixamento. E eu vi a equipe falando assim, ó, nós não podemos perder ponto para a Jataense. E eu acho que a gente batalhou, lutou, fomos guerreiro. Todo jogo para nós foi final, não tinha jeito. E acho que foi merecido pelo aquilo que nós fizemos. No segundo turno, a gente, todo respeito, a gente atropelou todo mundo, ganhamos todo mundo com dificuldade, é claro, campeonato muito difícil. Assim, valeu, foi o acesso. Acho que todo mundo está de parabéns e eu quero aproveitar a oportunidade. Eu quero glorificar a Deus porque é o meu segundo acesso esse ano. Subi no Uberlândia, para a primeira divisão do Mineiro, vim para cá subir também. Então acho que Deus é bom, Deus tem sustentado, então eu quero glorificar a Deus por isso. Obrigado, meu querido, obrigado. O momento realmente é de festa e a festa não para, né? Vamos falar aqui com o nosso zagueiro. O momento é de festejar, sem dúvida nenhuma. Cara, glória a Deus. A gente ralou pra caramba. No início foi difícil. A gente, em alguns momentos a gente duvidou, mas durante a sequência do campeonato a gente viu que dava. E graças a Deus o nosso trabalho foi concluído com acesso. A gente merecia, a cidade merecia, o torcedor merecia por essa festa que fez. Então glorificar o nome do Senhor, graças a Deus. E aproveitando esse momento, se a minha esposa estiver assistindo, que ela falou que ia assistir, né? Ela pediu um gol, então eu fiz 2. Um para ela e um para o meu filho João Guilherme, e a minha esposa Dária está lá no Piauí assistindo. Então, só agradecer agora ir para casa e aproveitar esse momento maravilhoso. Estamos obrigado, mostrando irmão, os gols. Valeu demais. Ô, Dati, se você vê o presidente por aí, vê se você consegue, para a gente encerrar com ele, e que será uma entrevista muito importante para tanto a cidade de Jataí, para ele, o presidente, e para todos os jogadores. Mas pode continuar entrevistando aí, tá ali, tá, é com você aí. O Fidel foi um dos grandes personagens também, né? Um dos melhores jogadores em campo. É, um dos melhores jogadores em campo, né, Willian? A gente está falando de uma campanha que, do metade do campeonato para cá, a postura do time realmente mudou, que foi o divisor de águas para que vocês chegassem a esse acesso. Boa tarde a todos. Cara, assim, uma coisa para usar como divisor de água, eu acho que a gente não tem não, porque desde o início a gente acreditava no trabalho, cara. A gente saiu de casa com esse intuito de vir aqui subir e ser campeão. Infelizmente a gente não conseguiu ser campeão, mas a gente conseguiu esse acesso para essa torcida maravilhosa, para essa cidade linda. Então, cara, eu acho que o que mudou realmente a chave foi que a gente vinha fazendo belas partidas no início da competição. Só que infelizmente a gente não concluiu em gols, a gente não estava conseguindo vencer, estava perdendo bastante gols. E Deus é tão bom, cara, que o campeonato parece que se desenhou pra gente. Então a gente sabia que não há mal que dure para sempre. Então a gente acreditou,
teve perseverança e as coisas começaram a acontecer e o resultado é isso daí, cara. Alegria para essa torcida maravilhosa, para essa instituição aqui que é grande, cara. E agradecer a todo o elenco, todo o staff, porque valeu a pena ter o trabalho aqui hoje. E aí, fica para jogar a Série A? Como que tá as negociações? Cara, apareceu algumas coisas assim, a gente vai conversar em relação a isso. Eu ainda não vou concretizar nada ainda em público aqui, mas se Deus quiser, eu vou tomar a melhor decisão aí que for para mim e para minha família. Obrigado, irmão. Valeu demais, viu? Um grande abraço. Ô, Dai. Oi. Enquanto não acho o presidente, eles estão na reza, inclusive. É. Nós voltamos aqui com nossos comentários e ver se você acha o presidente aí. Combinado, daqui nós a pouquinho eu volto. Certo. Tá bom. É isso aí, nosso Milton Bueno agora vai destrinchar o que foi o jogo pra gente finalizar, né? E enquanto isso, a gente revê aí, ó, os melhores momentos com os gols nessa vitória que garantiu a Jataiense na primeira divisão no ano que vem, 5-0 diante do Centro-Oeste, Milton. É, uma das coisas que eu posso garantir pro telespectador, pros nossos da redes sociais, é que não faltou gols. E não faltou hora nenhuma a vontade do time do Jataiense ganhar, de ir marcar gol. E o Vladimir foi bem no primeiro tempo, né, quando iniciar o campo, não, nós vamos jogar para ganhar. Então eu acho que isso é importante, por isso eu escolhi ele o melhor hoje dentro dos seus jogadores. Todos os jogadores para mim foi bem, o Elenstor muito bem, Cauã, né, e que também estava muito bem, contundiu, foi substituído. O Ilha Mineiro, muito bem também. O Alagoano, excelente, com 2 gols, poderia ter sido o melhor do jogo também. Cezinha, né, que falou muito bem do Danda. E o Anderson, que não é muito de aparecer, mas é um jogador muito importante no meio campo. O Gabriel Pierini, também ótimo jogador. Felipe Baiano, um dos melhores jogadores nesse jogo. O Wellington fez um golaço ali, quando caiu nos seus pés, do lado de, ele é direito, travante que nós temos aqui. Tem o Daniel, o Jean, o Alisson, o Kreberson, o Natan, que entrou no jogo também, João Pedro, que é o garoto da base, né, o Afonso e o Kreber, né, também muito bom. Pelo lado do Centro-Oeste, eu tenho só que dizer que realmente lutaram, brigaram muito, mas hoje nada deu certo para o Centro-Oeste, mas é um time bom, não pode desistir, tem condições de continuar fazendo um trabalho muito bom, um trabalho do gestor, do Rogério Mancini, com os técnicos que passou, que tentou, o próprio Vink, que é ótimo técnico, mas, né, tem jogo, tem um que tem que ganhar. Mas tem bons jogadores, Gustavo 25 foi para mim a maior revelação dele, o Gabriel Lima, muito bom jogador, né, o Vinícius, que é ótimo no meio campo, o Ramon Pereira para lateral, né, o Eduardo Melo e o Valdes, que hoje falou muito, mas nos outros jogos jogou bem, né, então o time do Centro-Oeste não pode desistir, continuar realmente brigando, lutando, né? Continua o trabalho para o ano que vem, porque são assim. E eu mesmo falo para todos os outros clubes que disputou a divisão de acesso. Casa da Napolina, que bateu na trave mais uma vez, Santa Helena, que fez um trabalho bom, Aparecida, né? O Aceb, que começou bem demais, depois perdeu para ele mesmo, perdeu os jogos que não pode perder. Então, a gente viu aí, né, um time que uma segunda divisão muito importante, né, que nós temos que elogiar todos os clubes que participaram, né, que foi muito bem. Então foi isso que nós vimos no jogo, Eric, e nós temos certeza que a cidade já está aí, está mais alegre hoje, está mais satisfeita. A cidade que não merece, com um estádio desse, com mais do que gostam de futebol, todo mundo aqui, tem várias escolinhas, né, tem um centro de esportes muito bom, tem um prefeito e um ex-prefeito que gosta do futebol. Então nós temos que parabenizar a todo mundo daqui de Jataí. Né? Então a gente fica satisfeito com isso. Daqui a pouco eu volto para fazer outros agradecimentos. Aliás, estamos aqui com o presidente Rogério Haas, Milton. E está aqui, ó, do seu lado. Não, ele vai ficar em pé para pegar a imagem dele. Mas eu chego aqui, ó. Vai bater um papo com o Rogério, né, Rogério? Pega a imagem. Aliás, parabéns para... pelo acesso, né, por tudo que aconteceu e especialmente porque a gente sabe que mexer com futebol não é fácil. E tudo se concretizou no jogo de hoje, Rogério Haas, presidente da Jataiense. Parabéns a todos nós aí. Tem uma pessoa pé quente, que a hora que eu vi você, que eu lembrei dele, um abraço aí, Jean Borges, você falou, você profetizou lá atrás que a Jataiense ia subir, um abraço pra você aí. Um agradecimento, né, pela entrega dos atletas, né, por essa diretoria maravilhosa que o Jataiense tem, por essa comissão técnica maravilhosa que o Jataiense tem, né, e a gente foi coroado, né, com essa brilhante vitória hoje, né, não desmerecendo o time do Centro-Oeste, mas o Jataiense jogou muito hoje, né, jogou muita bola hoje e os jogadores estão de parabéns, né, foi um jogaço, né, e estamos aí agora rumo à primeira divisão, rumo mais não, na primeira divisão do Campeonato Goiano, que é de onde o Jataiense nunca
era para ter saído e vamos agora rumo à conquista aí de várias vitórias dentro do Campeonato Goiano da Primeira Divisão. Que já começa, né, o preparativo em dezembro e em janeiro já começa o campeonato. Ô, Rogério, só uma pergunta. Eu fico satisfeito pelo trabalho que você fez, que é uma pessoa séria, uma pessoa que acreditou, né, que levantou realmente o time da Jataiense. E como você vê a turma que está aí hoje, se tem condições de continuar com a base ou continuar com todos? Como você vê, se já houve essa conversa, ou você esperou hoje para poder começar a ter essa conversa? É, a gente preparou, né? A gente está preparando o alicerce da Jataiense. A gente está fortalecendo essa categoria de base. A gente está com o Sub-17 já rumo na primeira divisão novo. Estamos líderes do Sub-17. O Sub-20 ganhou do Vila Nova lá na capital, empatou com o Goiás aqui, então o Sub-20 forte também. A Jataiense está com as categorias de base forte. E agora, né, o profissional também na Série A. Né, a gente pode ter uma coisa inédita. Nunca aconteceu isso na Jataiense. Ter as Sub-17, o Sub-20 e o profissional na Série A do Campeonato Goiano. Isso é muito bom para a cidade. Isso dignifica o nome de Jataí, leva o nome de Jataí dentro do estado, até fora do estado, né? E mais uma vez, parabéns a todos os jogadores que se empenharam em campo, deram um espetáculo hoje. O que você está fazendo, começando um trabalho que é especial, uma cidade que tem celeiros de craques, a gente sabe disso, já teve grandes jogadores que saíram daqui, né? Helber, Dadá, e Maguito Vilela, e Daniel, e outros mais, né? Que tem muitas escolinhas. Então esse trabalho da base, você vai ter uma base que não precisa trazer tantos jogadores de fora. Hoje nós temos esse João Pedro, que a gente tem acompanhado, que é um grande jogador, e você já está bem na Sub-17, voltando para a primeira, você está na Sub-20 fazendo um trabalho excelente, parabenizar, é assim que se faz futebol, né? E com o estádio que você está, e hoje você pode contar com essa torcida, que o entusiasmo que eu vi hoje aqui, eu cheguei aqui às 13 horas, já tinha gente na fila, né? Isso é importante. 3.000 e tantos torcedores, para quem estava, né, praticamente parado, parabenizar. Realmente, Rogério, você está de parabéns. Isso, nós vamos parabenizar a nossa torcida também. Nossos torcedores foram em todos os jogos da Raposa, né? Todo jogo da Rádio Jataiense na Série B, na divisão de acesso, teve torcedor da Jataiense em todos os jogos. Parabenizar essa torcida maravilhosa da Jataiense aí, né? Que empurrou o time. Hoje foi, o time foi empurrado para essa massa hoje aqui, mais de 3.000 pessoas no estádio aqui, era pro cão, né? E a torcida nos abraçou e vamos dar continuidade nesse processo. Se não for o Rogério Rassis, mas que vai ser a minha diretoria, vai ser alguém dali que vai estar, né, levando esse projeto da Jataiense para frente, que esse projeto das categorias de base não pode parar. Né? Isso aí, quando eu entrei, eu falei, vamos fortalecer essa categoria de base, porque ao que nós chegar lá na primeira divisão, com as categorias de base fortes, a gente não cai mais, porque a gente tem uma categoria de base forte, que vai, né, o profissional fica mais barato, né? A gente não precisa ter tanto... Trazer quantidade de jogadores, vamos usar as pratas da casa, como você falou, já está aí um celeiro de craques, e é isso que a gente tem que fazer, valorizar a prata da casa, e para a prata da casa ser o nosso jogador do futuro, um profissional. Parabéns, obrigado então, Rogério Rassis, presidente da Jataiense. A gente está mostrando imagens aí da festa, já para na reta final de nossa transmissão. Aliás, a gente quer agradecer imensamente, né, a toda a equipe da parte técnica. Valeu, Dayton Lima, pela excelente reportagem, excelente trabalho lá embaixo, conferindo, acompanhando. E a gente vai finalizando nossa transmissão com essas imagens maravilhosas dessa festa da Jataiense, parabenizando também o Centro-Oeste, parabenizando a todas as equipes que participaram do Campeonato Goiano. Não é fácil, as dificuldades são imensas. Parabenizar a Federação Goiana de Futebol, que promove os seus eventos. E é assim que a gente faz uma sociedade melhor, com muito mais esporte, com muito mais socialização, porque o esporte também socializa, e com muito mais festas, né? Como essa que a gente está vendo aqui, como foi ontem lá em Goiatuba, e como assim será daqui a pouco. O Centro-Oeste também pode fazer uma festa como essa, pode chegar à elite do futebol. Daito, se tiver mais alguma coisa, Daito, então pode encerrar, e meus agradecimentos, parabéns, viu? Muito bom. Só não pode sem camisa. Valeu, Daito. Obrigado, só quero agradecer, o pessoal está na festa ali, eu não consegui me aproximar, tá muito ali, deixa o pessoal festejar, mas agradeço demais a oportunidade, Milton, toda a equipe da FF, grande abraço a vocês. Valeu então, valeu, Milton. Eu quero deixar um abraço a todos vocês, viu, Eric? Melhor do que antes, viu?
Tá bom assim? Que isso, mano. Excelente, cara, excelente mesmo. Eu via você muito com reportagem, vi os anos passados, mas você está cada vez melhor. Agradecer o Alex, mais o Renato Marques, mais o Éder, Eber, né? Wilder. Então um abraço a ele, todo mundo, né? E todas as outras equipes nossas da FGF, o Jota, né, com a sua equipe, o Luiz Duarte com a sua equipe, né, todo mundo, fizemos um trabalho excelente. Se eu não me engano, nós fomos para acho que a 45 a transmissão da FGF, muita gente. Nós fizemos quase todos, né, os jogos importantes, né, quase todas as jogadas, nós fizemos 2-3 jogos. Então, muito bom, né, e eu fico satisfeito, de missão cumprida. Né, isso é muito bom. Um abraço a todos, principalmente vocês, né, telespectadores, redes sociais, os internautas, né, todos vocês participando. Eu quero realmente mandar um abraço a todos. Muito obrigado. Valeu, esse Milton Bueno. Um abraço para todos, nossa parte técnica. E a gente se encontra pelos caminhos do futebol. Um abraço especial a todos da Federação Goiana de Futebol, Ronei Freitas, André Pita, enfim, toda a cúpula da federação que promove esses jogos através da FGF TV. Um abraço e até lá. Valeu, galera! Tradição, qualidade e constante inovação. Amor e dedicação pelo que fazemos são os ingredientes presentes em cada produto Vascafé, que fazem parte do dia a dia dos consumidores de Quirinópolis, região e do exterior. Somos hoje a única marca do Brasil que possui o selo Kosher, o qual é dado pelos judaicos quando o assunto se trata de qualidade em café, assim como outros selos, como Café do Brasil, Café do Cerrado e também a Bic, o qual tem a garantia de um café puro. A empresa que preza pela fomentação do comércio local vem dando oportunidades de trabalho na área de inclusão. E além disso, garante também o bem-estar de todos os colaboradores. A família Vascafé está presente não somente no trabalho, e sim em viagens e confraternizações entre a equipe e familiares. E o responsável de toda essa história de 41 anos de sucesso se chama Vanderlan Alcântara de Souza, o qual fundou a Vascafé no dia 1 de abril de 1982, o simples engraxate, o qual cresceu e transformou a sua marca em referência. Vascafé, 41 anos espalhando sabor e emoção. Rede de Supermercados Store, um perto de você. Conhecer a nova loja Bazar Professor Alcides Mil Esportes. As melhores marcas em produtos esportivos e acessórios você encontra aqui. Tudo em papelaria e materiais de escritório. Tradição e qualidade Professor Alcides. Uma enorme variedade no estilo dos bazares que já temos. A maior diversidade de produtos, qualidade no atendimento e os melhores preços em até 4 vezes sem juros. Bazar Professor Alcides Mil Esportes, Rua 3, Centro. Somos a TBM Telecom, internet confiável e inovadora que conecta residências, empresas e condomínios em Jataí há mais de uma década. Oferecemos conexões rápidas, estáveis e seguras, com uma ampla rede de fibra ótica. Nossa equipe é formada por profissionais prontos para oferecer suporte técnico especializado e atendimento personalizado. Investimos em inovação constante, trazendo soluções cada vez mais acessíveis para manter nossos clientes sempre conectados. Junte-se à TBN Telecom e experimente a diferença de uma conexão de qualidade com um parceiro comprometido. TBN Telecom, conexão que surpreende.